Oi, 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 oi. <laughs> Engraçada, né, Bruno? Peguei a tata hoje, hein. Gente, acho que eu não tô aparecendo, a câmera não tá ligada, não. Tá. tá? E eu tô esperando ficar vermelha para falar, eu tava assim. <laughs> tô sujo? Não, eu tô. Não. Ai, Bruna. Oi, gente, tudo bem com vocês estão? Quintão por aqui, nosso último programa da semana. Já tô com saudades. Mas semana que vem tem mais, tá? Tem. E eu sempre falo o quê? É pra você se inscrever no nosso canal. Se você ainda não tinha assistido nenhum conteúdo aqui, nenhum vídeo, é, seja bem-vindo, seja bem-vinda. Mas se inscreve no canal pra ajudar a gente. Obrigada, tá? Esse numerozinho, assim, é muito importante pra gente. Deixa o like também, que daí o YouTube entrega para mais gente. Aqui na descrição tem o link do nosso canal de cortes. Que é um canal bem resumido, bem dinâmico. Se inscreve lá também. Tem canal de melhores momentos que tá super bombando. o canal é, de melhores momentos. Caraca. Você viu? A galera tá adorando. Canal de shorts também. Tem canal de tudo, de tá? Tudo. Se inscreve aí. Obrigada. E as nossas redes sociais, começando pelo Twitter, que é a Poddelas Podcast. E use a hashtag no delas mande suas perguntinhas, elogios, enfim, o que vocês quiserem pra nossa convidada de hoje. E também o TikTok é a delas, Instagram é pode delas, tudo pode delas, é bem facinho de achar, tá? E domingo agora tem a agenda da próxima semana. Essa semana e essa semana tá doideira, né, amiga? Semana que vem? É, umas convidadas, ah, aí. Ah, sei. <laughs> Estou sabendo. E é isso, gente. Tem um superchat também, cinco perguntinhas e cinco publis, publis, no final, publis. No final, a gente dá aquela lida para vocês, fechou? E agora chega o momento da a gente apresentar a nossa amiga. que você tá rindo? Não As publis. Ai, gente, nossa convidada de hoje é youtuber, maquiadora, influenciadora, maravilhosa. E eu sei que vocês estão tudo surtando quando a gente anunciou aquela vinha. Pois é. Pois ela tá aqui, viu? Com vocês, Jana, Jana Tafarel! Tafarel. Oi, oh, linda! <laughs> Nós falamos juntinho, Jana Tafarel! <risos> Tafarel! <laughs> então... Eita! Eu achei que ia ser mais tarde essa. A <laughs> gente já poderia começar assim, né? <risos> Tafarel! Macatô! <laughs> <vou caduar. risos> Ai, gente, mas quero começar falando que eu tô muito feliz ah, de estar tá aqui. Obrigada pelo convite. Obrigada eu assisto, sou fã de vocês, do pod delas, adoro. Ai, obrigada uhum. a você. Sério, uma honra gente. te receber. É. E agora eu quero saber tudo, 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 tudo. A gente vai perguntar, <laughs> <Eita>. viu? <laughs> Não, porque o Tafarel, com certeza, que devem te super. Te... É, Desde né? sempre, né? Desde sempre. Quando era o auge do Tafarel. O Tafarel jogou onde, gente? Corinthians? No Brasil. Ele era goleiro da seleção brasileira. É. Ah, é, que falava segura, tá, tá tem vai que, que é tua, tá ou sai que é tua, né, nunca sei não, se é sai que... que é tua, vai que é tua, acho que é vai que como é tua, você não sabe, gente, filha, né, é. do goleiro é. Tafarel, como que eu não vou ser. sobrinha, vai, <laughs> não, e pior que semana passada, não sei se vocês viram, saiu uma matéria na Glamour, ah. não. não, Jana, filha do goleiro Tafarel, estava aproveitando suas férias em Japarete, e era tua, tua. Uhum. <laughs> Não, eu e ele e o meu pai foi nessa manhã. <laughs> <laughs> o S quebra-cabeça. Você tá falando. Uhum. Mas tem alguma relação? Nada? Ah, é assim. É, é tipo assim: primo de, sei lá. Terceiro, quatro graus dos meus pais. Tá. Aí assim, é, sei lá, acho que de quatro em quatro anos rola um encontro da família Tafarel e, tipo, a mãe dele já foi, sabe? Tipo, já encontrei mundo. a mãe Mas, então, dele. É da família, velho. É, posso dizer que eu sou prima, né? <laughs> ah, fala prima, porque a gente nunca vai contar, né? Que que é é. Ups, quem que é não. mãe de quem. Irmão eu nem de quem. Eu não eu não, entendo não essas sei. coisas eu de primeiro não. Segundo grau. Também terceiro. não. Eu, só chamo eu um falo carino. primo de algum grau aí, e aí tá tudo certo. É porque ele é do sul também, né? É. É, faz Deve, tudo, sim, deve isso, ter é. alguma. Deve ter, não? Tem, tem. mas. Gente, porque. Mas, mas não é próximo, e, assim, e né? E é muito específico, né? Sim. Esse, esse sobrenome. Só deve Super. ter a família de vocês mesmo. Uhum, eu mas, acho. Não. Então, agora tá esclarecido, gente. Tem a ver, sim, tá? Não é filha, não é sobrinha, mas é prima. Mas tem uma ligação muito forte com as mãos. Porque ele pegava boas bolas com as mãos. E, e ela é uma faz artista, uma make é. maravilhosa, entendeu? Então tem relação. Olha, não poética. Esse pouco que ela comeu, <laughs> tinha, na... alimentou. Tava essa... essa criatividade. Ai. E olha aqui, você chegou a fazer curso de, de make? De make é. Já fiz curso, mas eu acho que o que eu mais aprendi assim foi na prática, sabe? Eu comecei o canal achando que eu estava arrasando na maquiagem, né, A gente? Mas eu sempre falo que maquiagem é muito prática, assim, você aprende muita coisa fazendo e refazendo, etc. Então, eu já fiz um curso, mas eu posso dizer que a maior parte do meu conhecimento é de viver, sabe? De uhum. treinar e, enfim, de tanto fazer isso, né? Sim, e, tá, e desde quando? Você sempre foi maquiadora ou você tem uma vida antes? <laughs> Tenho uma antes. vida antes. <laughs> eu sou formada em administração pública, me formei lá em Santa Catarina. E aí, trabalhava, assim, numa contabilidade bem aleatório. Calma, administração pública? É diferente, porque eu era. fiz a administração de empresa. Assim. É, essa era mais focada na área pública, assim. Tipo, nos cargos concursados. É, aham. Né? Uhum. Tanto que meu plano, assim, pra vida era estudar pra concurso, porque eu sempre quis ter, tipo, estabilidade, sabe? Uhum. Ah, e logo ela foi trabalhar com a internet, <laughs> sabe? Tu vê ah. como é, né? Oh, Universo. Assim, ó, uma estabilidade <laughs> ótima. Não, eu tinha certeza, assim, que isso ia acontecer. Mas enfim, né? Aí durante a faculdade eu estava fazendo estágio em um lugar que eles faziam, tipo, sites etc. E o meu chefe viu que eu gostava muito de blog, etc. E ele me ajudou a criar o blog, etc. Porque eu sou da sou da época blogueira. Blog real. Blog né? real. Ah, eu comecei mas... com o blog. Ele que falou, mas você já falava de. Não, não. Não, moda, não, ele que me incentivou a fazer esse blog na época. E aí, beleza, eu fiz o blog e eu pensei, ah, vou criar um canal no YouTube só pra ser um complemento do blog, né? Pra ter um conteúdo a mais, mas eu sempre fui muito tímida. Isso foi que ano, 2012. 12? Ah, na, quando começou o Insta, assim, né? Essa. É, tá. foi. Bem nessa época. Gente, 10, 11 anos. É. 11 anos. Ah, e aí tá, você ver. foi pro YouTube também. É, aí eu criei o canal, o YouTube, só pra ser um complemento e tal, mas gravava os meus vídeos meio tímido assim. E eu adorava fazer tanto maquiagem quanto vídeo de unhas. Tem muita gente que chegou no meu canal por conta de vídeo de unha, unha decorada. Gente, 10 anos de YouTube foi muito foram muitas fases, assim, sabe? <laughs> Não, tudo. Então, é, tem que ter também, sim, né? Pra se manter, sim. com certeza aí eu vi que teve uma, um vídeo de unhas decoradas para Copa assim que eu fiz e viralizou assim no YouTube e aí eu pensei caramba acho que no YouTube eu consigo atingir um público maior do que no blog só né e aí eu vi que o YouTube, o YouTube dava mais retorno e comecei a gravar mais vídeo para o YouTube e foi aí que eu foquei mais sabe uhum. mas nessa época você já ganhava dinheiro com o YouTube não era só amor. por hobby, assim. Mas tinha o um AdSense ou não? Cara, então, olha como são as coisas. Eu não sabia como funcionava. Eu sabia que algumas é, youtubers ganhavam dinheiro, mas não fazia ideia. Daí uma vez chegou um e-mail do YouTube dizendo que eu já poderia é, monetizar meus vídeos. Pensei, ai, ah, que legal, né? Então, a hora que tiver os primeiros 100 dólares, lembra? Uhum. <laughs> Eles vão me avisar, e aí nunca criei a conta no AdSense. Eu e eu achava que, tipo, ia cair. Imagina que naquela época é, não, não se falava muito sobre isso, Eu não sabe? sabia até dois anos atrás. Eu não sei até hoje. Como assim? Doi... Não, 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 eu, eu sei que existe, <laughs> mas assim, não sei mexer, gente. É tá, né? Assim, é, difícil demais, né? E aí, enfim, daí depois de um tempo eu vi que tinha que criar a conta no AdSense e tal, mas até então eu tava na faculdade ainda e fui levando as duas coisas, mas o YouTube, o blog era só um hobby mesmo, sabe? Uhum. Um Ah, porque eu gostava, Sim. fazia porque eu sempre gostei muito disso, assim. No blog também você só falava de make e unha ou era também de look? Ah, era de tudo, tinha look do dia. Aí eu, sabe a pipoca Sei. Uhum. Ela tinha blog também na época e eu, ela me chamou pra ser colaboradora de moda. E eu fazia vários posts pro blog dela, de moda, e depois fiz de unhas e tal. E aí foi, eu também fui conhecendo outras pessoas assim, sabe? Olha Fazendo assim. collab, blog e tal. Que massa! E esse, essa, esse lance de unhas, assim, é, você fazia a unha, tipo, cutícula, tudo, ou era só a esmaltação? É, eu curtia mais esmaltação, assim. Uhum. Eu nunca fui muito boa de cutícula e tal, mas dava meus jeitos. É porque eu queria sempre fazer minha unha minha mãe nunca me dava dinheiro pra ir no salão <laughs> fazer a unha. Aí se foi virar nos é, prêmios. Eu sempre tá? fui muito truqueira, assim, sabe? Ai, não tem dinheiro para fazer isso, dou um jeito e faço, sabe? E aí comecei a fazer, vídeo de unha, maquiagem e tudo. Eu ia aprendendo, mas eu gostava muito da nail art, assim, de uhum. decorar e tal. E você e aí fazia eu unha, unha de quem? Minha. A sua própria uhum. mesmo. De um lado só, né? Porque a Não, outra. Não, eu fazia também. Como assim? Você é era mestre? mais difícil. Eu sou destra, mas era mais difícil fazer da Nossa, outra. Nossa, mas ficava tipo igual? Ou. Ah. Ah, eu sempre mostrava, só né? Uma. Ah, só uma? A outra só assim, né? Aqui. Gente, Parece olha eu quando certo. faço delineado. Falando com a pessoa assim, oi, tudo bem? Tudo ótimo. Só pelo lado que tá bom. E, o, e quando você gravava, você, era, você gravava de câmera, celular? Como é que você fazia? Os é, vídeos? eu tinha aquelas Sony Cybershot, sabe? Uhum. E aí depois. Tá em alta, né? de é. Volta. E aí depois de um tempo comprei, acho que era a Canon T4i, uma coisa assim e aí os vídeos foram melhorando e tal e... mas eu mesmo editava na época era tudo né bem gente então Raiz, você é... né? Raiz, super é, como fala desenrolado assim no Sim. Em tudo é eu sempre fucei YouTube pra saber como funciona tal coisa como eu faço x coisa né uhum. <laughs> aonde você morava em Balneário Camboriú, Santa Catarina e, mas você nasceu lá nasci no oeste de Santa Catarina e aí fui para Balneário Camboriú quando eu tinha uns 4 anos eu acho por aí Hum, e aí, há cinco anos atrás, vim para São Paulo. Ah, recente? Uhum. Bem... Ah, eu... Foi nessa época que você trocava ideia comigo? Ou você já morava em Não, São eu já Paulo? morava aqui. Aí eu tava pensando em uhum. vir pra Alphaville e aí, mudei de ideia. Mudou de ideia. Hein? Mas agora não pensa mais? Aquelas que pessoas que vêm aqui? <laughs> ah, eu não, eu e falei assim, gente, aí depois que eu fui ver que tá gravando... todo mundo que vem aqui, a gente tenta convencer pra <laughs> morar aqui. Imagina, vira tipo um bairro da galera da internet. Os in influenciadores. Tá, tá quase, tá Eu sabia que quando eu, a gente tava procurando casa aqui, a gente visitou uma, e aí o cara falou assim, ah, o, o Cossi e a Tatá vieram Visitar essa casa também, deu. Ah, é? Mentira, <laughs> que casa que era? Ai, não sei. Faz, faz sei lá, uns dois anos, né? Faz uns dois anos. Gente, era a época que a gente tava visitando, mas eu não é, tem muita casa. Eu lembro que, tipo, a gente estava acompanhando muito vocês, porque a gente viu que vocês estavam aqui por essa área. Eu queria saber, sabe, das pessoas que moravam aqui uhum. por perto, como era e tudo mais, porque eu conheci essa região por conta da Virrocha, sabe? Uhum. E aí foi. Eu aí. aqui? Aham. Uhum. Caraca. E aí foi aí que eu me despertou o interesse, assim. Mas aí, como eu tava falando antes pra Bu, deram algumas coisas erradas. Tipo, tentei, não rolou e eu pensei, não é pra ser, sabe? Uhum. E aí agora, ao mesmo tempo, também tô super feliz em São Paulo. E por enquanto, não, a gente não tem planos. Não pretende, viu? É. é aqui Mas eu é, uma que é uma região legal, né? Eu acho que é muito bom, tipo, quando tem... Também quando... Pensa em ter filhos, uhum. sabe? Nessa fase mais de criação. Sim, Acho que sim. é uma outra... É uma super segurança, uma qualidade sim. de vida, assim. É. Mas quem precisa ir todos os dias para São Paulo... Ai, é... teve isso também. A gente foi assaltado em São Paulo. Ah, e tá. aí, pegou também isso. Ah, questão um de segurança, é. Se Vocês foram assaltados como? Se for um assunto muito delicado, não conta. Mas não. é que eu sou muito curiosa. <laughs> Perdão. Não, assim, era um sábado à tarde. Aí, a gente quis dar uma volta com a nossa cachorrinha... E a gente só foi dar literalmente uma volta assim na quadra. E aí eu tava com meu celular, levei meu celular. Aí eu na rua mais movimentada que a gente passou, eu tirei meu celular do bolso, gravei um vídeo dela e guardei. Só que a início eu acho que o motoqueiro passou e viu que a gente estava com o celular. E ele esperou na rua menos movimentada. <laughs> e ele tava com mochilinha de delivery, sabe? Okay. E aí veio armado e tal, pedindo o uhum. nosso celular. Eu tinha, tipo, fazia nem um mês que eu tinha comprado o iPhone 13, que tinha recém-lançado. E não tinha, acho que nem no Brasil ainda, não. que eu comprei de fora. Aí eu I lembro, lembro. dessa história, você postou, acho. Uhum, postei stores. no Stories. E aí foi isso. Estavam vocês dois? Uhum, e a cachorrinha. Gente. E aí tem que dar, fazer é, o quê? É, e né? aí na hora, ele foi muito de boa, assim. O Thiago entregou o celular dele na hora. Aí só que eu sempre me imaginei sendo assaltada em São Paulo, tipo, dando bobeira. E meu celular tava completamente escondido. Imaginei, Quem que imagina ser assaltada, Jana? Ah, em São Paulo? É, é Pelo um amor de Deus. <laughs> eu saio correndo, eu, eu olho... Eu sou mais ganhada. Até aqui, eu olho para todos os cantos, o tempo inteiro. Fico prestando atenção nas cito. pessoas uh -huh. em tudo. É, então... Ah, tem um número me ligando que eu não aguento mais. Já bloqueei uns 15. Não param de me ligar. Não aguento, amiga. O dia <laughs> inteiro, desde, desde terça-feira, me ligando. É só pagar as contas, Tatá. tá <laughs> Será Paga as contas certinho, não fica no Serasa. <laughs> Será que é isso? Eu vou atender o próximo? Eu atendo e não falam nada. É, Vai ter que atender tem. no ao vivo. Eu vou atender. <laughs> se ligar de novo, eu vou atender. Ai, Gente. Raiva. Tá, fala. Você imaginava que você ia ser assaltada no meu é, Não, do daí meu celular tava completamente escondido, assim, tava, tipo, num bolso interno da minha jaqueta e tal. E eu falava que não tinha, não tinha, não tem, não tenho. E ele falava, dá. Você tem, sim. É, aí ele olhou pro Thiago e falou assim: ah, é, se ela não passar, o negócio vai ficar sério, sei lá, uma coisa assim. Aí o Thiago olhou pra mim, tipo, dá logo isso aí. Daí ele falou, ah, o da capinha rosa. Hum. Daí eu sabia que ele sabia que eu tava com o celular, né? Nossa, eu, isso que. Daí eu, eu me liguei ficou, que ele viu e tal. Eu fico muito bolada porque os caras percebem tudo, né? E a gente não tá prestando atenção. Uhum. Tipo, isso, vamos supor, de acontecer um assalto, você tá aqui ó, olhando pro lado, mas porra, às vezes tem um cara que tá ali, uhum. ó, fitando, sabe o caminho que você Exatamente. faz. Exatamente. Eu fico morrendo de medo disso. Morrendo de medo disso. Hoje eu, hoje eu sei aí que eu fui assaltado de novo. Pegaram meu, meu celular e meu. Tá assaltado aonde? Era uma casa de praia que eu tinha alugado. E aí eu era, tipo, be beira. Do mar mesmo, assim, sabe? Dava pra. Como chama? Pra praia. Pra praia, é. E aí eu saí com os meus cachorros também, com o meu marido, com a minha mãe e tal. E aí, quando eu voltei, tinha gente em casa, tipo, polícia já, é, falando: ah, a sua casa foi assaltada. E o meu celular, ele é só levar o seu celular, só seu IPED. Que eu acabei de comprar, tem uma semana que eu comprei. E eu, fico... acho que ficou tanto na minha é, cabeça, porque fica. duas semanas uh -huh. atrás eu fui furtada num bloquinho sendo jovem. Ah, lembro disso, é. eu vi. E aí eu fiquei, tipo, falei Mal. assim. Mal, mal, e aí acho que ficou. E, uhum. e eu tinha sonhado que eu ia ser, que eu ia ser, como chama? É, roubada, uhum. que eu ia me, ia me roubar meu celular. Antes e, do bloquinho sonho, uh -huh. eu ia passar, e, ah, Caramba! Eu tô com um cagaço! Eu tô com então, um quando cagaço. você foi pra uma casa na praia, eu não vou, nem me chama. <laughs> Vai sozinha, né porque meu Deus que me livre. E era uma casa tipo de madeira. Eu te, até sei, assim, eu nunca mais <laughs> fiz uma cara de madeira bonita, assim, sabe? Acabou, o que a, mas... a cara daquelas casas da Bahia. É. Ai. <laughs> mas e você conseguiu bloquear tudo quando furtaram? Consegui. Foi muito fácil, assim, mas me deu tipo um. Uma dor de cabeça e uhum. um atraso de vida, uhum. sabe? Acho Super. que você teve isso, né, também. Tipo, é. atraso de vida é pior, gente. Vai é. fazer B.O. e... Né, né. Nossa Senhora! Aí depois passar tudo pro novo, uhum. tal. é Banco, tem que ligar, eu não uhum. sabia a senha. É, mas gente, mas recuperar. isso é um B.O., né? Porque a gente não sabe a senha de nada, tá tudo salvo uhum. no celular. Eu não é. sei senha de nada. É. Nessas e aí, horas que a gente precisa, que a gente fala. Uhum. Por que a gente não é organizada, não anota, não num caderninho, guarda embaixo das é, calcinhas, uhum. assim. Sabe o que eu vou fazer? Acho que eu vou, no aplicativo senhas, vou tirar, tipo, um print e anotar tudo num caderninho em casa. Você tem esse aplicativo? É, mas no, não, não, é, é aplicativo, nas configurações É nas do... celular. Ah, mas é, é bom ter? Cê... Não, amiga. Amiga, <laughs> é isso aqui, ó. Não, mas eu tô falando, é bom... É, tipo, isso é bom ter? Não, que tem que... Olha aqui, não, senhas. Não, mas você tem. Só anotar. Sim. Tá aí. Tá. Aí, aí, tipo, você... Tem aqui a senha de tudo, ó. Mas é o que eu tô falando, ó. A pessoa que tem esse celular vai ter acesso a essas coisas. Com também, o Face ID? Né? É. Não, não, com... dá, não dá pra ver. A senha, não. Tá. Que eu virei pra ela. Não, tá, tem, É só com Face ID que libera. E onde que baixa? Tô brincando. Gente. <laughs> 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 será que ela tava. Tá assim? É que às vezes eu não sei. Né? Às ah. vezes é doidinho. Né? É... é um caso sério quando isso acontece. É bom sempre se programar, pensar em tudo, assim. Sim. Que é um saco. É, são so... coisas que a gente não. A gente sabe que pode acontecer, mas não sabe é. direito como agir na hora, né? Você sofreu muito depois para pegar as coisas, assim, ou não? Não. É, a gente tava muito perto de casa, então a gente foi logo para casa, aí o Thiago sabia de cabeça as senhas de tudo. Oh, <risos> Nossa, <risos> Principalmente a Deus. do iCloud, né? Que é o mais importante. Ah, então sim. aí na hora já colocou que o celular foi perdido, eu acho. Só que o, o negócio que muitas pessoas caem é que é o hum. seguinte: eles mandam tipo um. Uhum. Você sabe? Como se, tipo assim, tivesse encontrado o seu celular e um linkzinho pra você clicar e aí aparece o, o, a senha de desbloqueio da tela, sabe? E aí, sem querer, você vai lá e digita e aí você tá passando é. aquela senha pra pessoa. Hum. Ah. E muita gente cai nisso, né? Uhum. E aí que eles entram em conta, conseguem entrar Então, tudo. mas te ligaram fingindo que era da Apple também, não foi? Foi. É, Caramba. uma mensagem ah, automática. Ah, também, aham. Uhum. Ah, achamos, desculpa, eu tava comendo uma uva. Achamos o celular, mensagem automática, não era uma pessoa. Ah, por favor, a gente vai enviar uma mensagem de texto e você clica nesse link pra gente resolver. Eu. E hum. é. eu tinha colocado, quando eu perdi, coloquei o celular do, do meu marido. Pra, tipo, acaso achar, ligue nesse número. Uhum. Então ele só ficava ligando pro celular do Felipe, só ligando pro celular do Felipe. Eu falei, uhum. gente, aí eu postei nos stories do mundo, não, pelo amor de Deus, não caia nessa. E eu só fico pensando, tipo, minha mãe, velho. Com certeza ela cairia, Super. sabe? Uhum. Ela apertaria, daria uhum. tudo, sem, uhum. ah, o banco ia ligar, tô a senha. Tipo, uhum. eu fico pensando, porque a gente é. tem ali, a gente é mais rápido. Olha aqui, você botou o número do balé. não foi o dele que foi hackeado? Foi. Mas então, não... eu acho que eu não sei, a gente pensou nisso. Mas te... porque do meu marido, uma semana depois, foi clonado o WhatsApp. Tipo assim, clonaram o WhatsApp, entraram no uhum. WhatsApp, assim, do, Sim. do, do, do meu marido. Opa. Só que aí ele falou que a... o WhatsApp e o e-mail estavam sendo hackeados. E o e-mail estavam tentando desde de... o dia 11 de fevereiro. E o primeiro bloquinho que eu fui foi 21, alguma coisa assim. Ah, sei lá. Então, não, não tinha muito a ver, sabe? Uhum. Gente, eu morro de medo essas coisas. Já até tirei a. a, a coisa do SMS, sabe? Ah, ah, sim. Mas é... tu diz do Instagram ou não? É. Uhum. E deixei só no aplicativo. Sim, sim. No Authenticator. Ah, isso é bom. Que fitireira. tá acontecendo muito, né? Sim. Tirei tudo, tudo de... Qualquer rede social não tá uhum. nada mais com SMS, É que a WhatsApp. pessoa é, clona o seu número, uhum, né? Exato. Ai, Deus me livre. Mas, gente, ó, é, é... Meu Deus, que mundo que a gente tá vivendo, né? É, que a gente tem que pensar em tudo. Mas meu, uma coisa que eu fiquei muito preocupada quando você postou era com a Charlene. Sim. Porque, assim, tem gente muito maldosa tem. que poderia falar: me dá o celular. Muita eu vou pegar gente a me falou isso. muita tem gente, gente que rouba foi. o cachorro mesmo. Uhum, uhum. Cara, bizarro. É. Um não, graças a Deus não, não aconteceu nada. Ela também não ficou. Ela tá, tipo assim, só mais um que tá parando e conversando, sabe? Ali, olha trocando uma ideia. <laughs> e, mas você tem, você tem gatos também, né? É, eu tenho uma cachorrinha e dois gatos. Ah, ah, e os gatos vieram de lá também do sul? Não. Ou... A, a cachorrinha a gente já pegou aqui, e Sim. aí os gatos vieram depois. Eles já vieram adultos. A gente adotou de uma moça que ela acho que não, não tava. Se adaptando com os gatos, eu acho. Uma coisa assim, eu pensei, nossa, eles devem ter alguma coisa, né? Que ela não gosta. Os gatos mais mansinhos, Tranquilo. amorosos, todo mundo que vai lá em casa fala: nossa, eu não gostava de gato, agora dos teus eu gosto. Ai, <laughs> ah, sério? Que... Eles são muito fofos e eles se dão super bem com ela. Eles... Ah, isso que eu ia perguntar. Eles eram juntos. Então é, já... os dois já, eram, já viviam juntos e eles viviam mais, é, junto com mais dois cachorrinhos. Então eles já eram acostumados com o cachorro. Sim, sim. E ela não estranhou. Não. Um ah, ela achou que era mais um cachorrinho ali brincando. Ai, minha... E ela era mais pilhotinho. A assim. Charlene. Aquela bundinha. <laughs> muito gente, fofa. Gente, eu não aguento essa raça. Corgi. É, é corgi, corgi que fala, uh -huh. né? Tem muita gente que fala Corgi, né? É. Mas é... Cor... Ah, essa raça Ai, é muito Eu não sabia falar. Não sei falar também. Corgi. É, é Corgi? É, é eu, eu ouço mais Corgi, mas... Eu acho, acho que, que é, Corgi é, também. Não, também não tá. Tá, e olha só. Por que, que você resolveu vir morar em São Paulo? Como é que foi? C conta assim. Você... Criou o canal tal, e tal. Uhum. Quando que você percebeu que, nossa, tá dando certo? Tipo, uhum. até, até quando você manteve seu segundo emprego? Uhum. Junto? É, então, eu... Quando eu vi que as coisas estavam dando certo e tava... Aí, ah, os vídeos estavam indo bem, já tava tirando uma grana com o YouTube, depois que eu descobri como fazia. Um, aí, eu, chegou um ponto que eu já tava ganhando mais do que com o meu trabalho. Aí eu pensei, ah, eu vou... Minha mãe vai me matar, né? Mas eu vou... <laughs> que naquela época, como que eu vou explicar, né? Pra minha mãe, né? Mas eu falei, mãe, hoje eu já tô ganhando mais que eu ganho com o trabalho e com o né, meu outro trabalho. Imagina se eu tivesse o tempo inteiro livre pra fazer, né? <laughs> e aí, foi aí. Mas eu, na minha cabeça, só sairia se realmente eu tivesse é, ganhando uh, a mesma coisa ou mais. Né? Estabilidade. Uhum. Isso. E aí, você se formou na faculdade? Me formei, aham. Uhum. Então, que, que, quando que foi isso, assim, que você saiu do trabalho? E, e focou que... só no YouTube? Você lembra o ano, o tempo, sei lá, quantos anos você tinha? Putz, eu acho que foi lá por e 2014? Acho que foi 2014, uns dois anos depois. lá ah, foi rápido então? É. é. Quando a gente começou a namorar, eu já tava, né? Só trabalhando com isso? Tá. É, acho que foi 2014. Como vocês conheceram? É, foi através de amigos em comum, assim. Eu tinha recém ficado solteira, tinha terminado um relacionamento de nove anos. Caraca! Aí eu pensei assim. Gente, vai começar a namorar com 10. É. <laughs> vamos, vamos mudar de assunto. Vamos <laughs> mudar de assunto. Chocada. Não, foi bem novinha. E, e aí, enfim, eu pensei, ah, agora também vou ficar solteira por um bom tempo, né? Aproveitar a vida. Né? Uhum. Aí, eu, sei lá, três meses conheci o Thiago, foi através de amigos em comum e tal. A gente saiu um dia e ele a gente se encontrou. E foi ficando e tal, e ele me pediu em namoro. Mas na época, eu já trabalhava com isso, mas assim... Ai, tava vendo o que, que ia dar e tal. E aí, o Thiago teve uma parada na perna dele, que ele não podia mais... Tipo, ele teve que ficar um tempo sem trabalhar. E aí, eu falei assim, ah, já que você tá sem fazer nada, edita uns vídeos aqui, ó. É assim que corta, ah, assim que... Você que <laughs> ensinou ele... Ele não sabia de nada, nada. Não. E o que, que ele fazia? É, ele trabalhava com corretagem de imobiliário, assim, ah, né? Gente, ele foi de um lado pro outro, uhum. assim, rapidinho. E aí, como foi essa, esse começo? Ah, daí ele já não tava ali, ele tava, não podia trabalhar, então ele foi aprendendo tudo, mas foi tudo muito. Tudo que aconteceu, assim, comigo foi muito organicamente, assim, não foi nada planejado, sabe? Ah. Desde o, de quando eu criei o canal, tudo. E ah. aí ele foi tomando gosto e fazia coisas que diferente tinha ideias diferentes ele começou a ficar real junto comigo né me ajudando em tudo e quando viu a gente estava trabalhando junto ah. e aí começou a crescer muito assim depois que a gente começou a fazer as coisas juntos ele me dava muitas ideias sabe Porque às vezes também precisa de uma pessoa do lado de fora para ver e, enfim ajudar agregou bastante é, então e aí foi isso e aí tá aí até hoje então <laughs> hoje vocês trabalham juntos uhum. você ele edita grava os vídeos ou é outra parte é que uma faz? boa parte ele ficou só editando uhum. e aí hoje ele faz tudo, mas não essa parte de, de edição. A gente tem uma editora que edita ah. os vídeos, a gente tem duas meninas que trabalham com a gente, uma que é mais edição e a outra que faz mais as artes e tal. As MMs, o pessoal conhece. Beijo pra Marília e pra Marta. com ah, <laughs> uhum. Mas elas são. Não, elas se conheceram ah, tá. lá. Ah, sei lá, se elas são irmãs? Não, né? não, não são. E elas trabalham fisicamente ou não? Antes da pandemia, sim. Tanto que foi por isso que a gente montou um estúdio fora de casa, porque a gente queria contratar outras pessoas para trabalhar junto. E aí, né, a gente não queria trazer uma pessoa estranha para dentro de casa, porque a gente não conhecia elas antes. Sei. E não sabia se ia dar certo, enfim. Aí a gente montou o estúdio e tudo mais e elas estavam trabalhando uh, com a gente presencial. E aí veio a pandemia, elas ficaram home office. Aí uma delas voltou para Santa Catarina, que ela era de Santa Catarina uhum. e estava aqui em São Paulo. É, mas aí hoje elas, tipo, elas funcionam super bem trabalhando de home office e Só continu, já. É, continuam. Mas a Marília continua aqui em São Paulo, então se precisar. Ainda tem. <laughs> se precisar, algum dia eu chamo ela, ela corre lá. Ah, entendi. <laughs> mas, e é... E aí, ele tá por, tipo, então, organizando, é, assim? É, assim, tudo hoje eu só sento e gravo. O resto ele faz. Sim. tipo ótimo, desde né? É. Desde organizar, assim, a questão de iluminação, câmera, e passa pra ela os vídeos, e corrige cor, e etc. E financeiro, e tudo. Ah, que ótimo. Sempre bom ter uma pessoa assim. Sim. Nossa, é muito bom, porque você consegue real focar no... É. No, no, no criar o conteúdo, Exatamente, né? uh -huh. Tá, e aí... Quando você grava, assim, é, é tipo você e você, fica você sozinha ou ele fica lá? Ele fica lá. E aí, assim, ao longo desse tempo também ele foi se especializando, fazendo curso ah. de, de. tanto de edição, foto e etc. Então. É, hoje, tipo, a gente faz umas fotos e eu, ele foi viajar no passado, que fiquei perdida, não sabia mais, porque daí ele comprou equipamentos diferentes, iluminação e etc. E eu olhava para aquilo e pensava, oh, meu Deus, o que, que eu faço agora? Mas daí ele né, me, é, gravou para mim um passo a passo e eu fui fazendo e Ai, tal. Gente. E como que tá sendo assim, trabalhar com o maridão? Ai, ah, no começo é, foi difícil, assim, né? Não difícil, acho que a gente sempre se deu bem, mas eu acho que até organizar, sabe, tudo, ficar... Redondinho. É, tudo redondinho. Até hoje, se assim, rola, às vezes, algumas coisas, é normal, né? Uhum. Mas vocês conseguem separar? Tipo, ó, tal dia a gente não fala de trabalho. É o casal agora. Eu não consigo. Você porque... é muito capricorniana, né, mulher? Workaholic. Eu sou. Ela tava falando que ela, tipo assim, ela se depender dela, só grava, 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 vídeo, vídeo, né? É, porque eu tava falando que, Pra mim foi muito bom ter o espaço de gravação e trabalho fora, assim separado de casa, porque se deixar final de semana eu fico lá gravando. É uhum. que eu gosto muito, né? Eu, tipo, amo fazer as coisas de make, aí às vezes recebe um lançamento, uma, ai, ah, eu quero fazer. Domingo, ai, ah, deixa eu gravar aqui, sentar e gravar. Se deixar, eu fico, mas hoje eu tenho uma rotina assim, eu consegui criar isso, sabe? De, durante a semana eu me dedico pra fazer as coisas que eu tenho pra fazer, de publicidade, de conteúdo que eu quero fazer, e final de semana eu descanso. A ah. não ser que seja alguma coisa muito urgente, mas hoje em dia eu já consigo mais ter essa tipo qualidade base de nova, vida. Uma nova, né? Uma coisa assim. Uma base <risos> nova. <risos> é, assim, desde Sim, semana passada tá... <laughs> Só tá. fala dessa base. Só... <laughs> tá, então você não grava em casa, seu estúdio não é em casa. Não. É, é perto, assim? É pertinho? É. Mais ou menos, assim, a gente tá querendo mudar por, pra ficar mais perto. Uhum. Vocês têm que ir de carro, tipo, uhum. ah. É, e aí São Paulo, né? Tem dias que dá 15 minutos, tem dias que dá meia hora. Ah, é Sei. Um, um perrenguezinho, é. né? Hoje eu peguei trânsito pra vir pra cá, tava parado já desde ali do coisa. Nossa, nem me que Eu cheguei... <laughs> peguei o montante de São Paulo, que eu tava na clínica, né? Gente, eu queria... si. o que a Bruna usou hoje? <laughs> Será que ela tá normal? Cara, eu só tô... To... Eu fiquei seis horas de jejum. Desde as 8 da manhã, pra fazer os exames lá. De ultrassom de. Ah, Olá! Para! Parabéns! Ultrassom, tipo, de abdômen, essas coisas uhum. que tem que estar tá com a bexiga, bexiga <laughs> cheia de xixi. Sim, não, já fiz também. Deixa eu falar, eu fiz esse ultrassom hoje. Gente, eu vi um rosto de uma criança. Eu falei assim: tô grávida. Oh, meu Deus! Tô grávida. Eu jurava que, que é, fosse. a criança é, tá grávida a criança já tem rosto. <laughs> eu pensei, tipo, já temos tô, um tô... cortes, Bu está <laughs> grávida. Não, eu juro por Deus, que eu vi o rostinho eu falei assim. Aí ela passou rápido, eu falei, fodeu. <laughs> Agora é o momento que ela tira e fala, filha, você tá grávida. Né? Tipo assim, aí eu falei assim, moça, por um acaso? Ela, não, tá tudo certo. <laughs> você tá bem, <laughs> bem sem nada mesmo. Então foi só um surto. Que eu vi um rosto, podia ser. Será que você um virou, virou tipo uma Bruna sensitiva? Você tá prevendo não, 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 as coisas? Não, não, Gente, gravidez é só daqui dois anos, tá? Esquece. Não me perturbem, por favor. Pô, você também tá passa bem? por isso? As pessoas ficarem o tempo inteiro te Passo. perguntando, te pressionando. Uhum, você principalmente também. eu? Sim. <laughs> Falei, Bruna, Vamos engravidar juntas, já tô no segundo, tá? O vou é o terceiro. Sacou. Não, e na médica que a gente foi juntas, né? Que, que é a mesma, a gente até falou, ai, vamos. Não, foi com você? E ah, foi não, uma não outra foi, amiga. Foi uma outra Foi outra. Hum. <laughs> falei, o que ela tá falando, gente? Não foi. Mas enfim, gente, não. Agora não. <laughs> foi só exames rotineiros. Uhum. Mas Enquanto conta. Não, agora eu quero saber, que você sofre muita pressão ah, do, do povo ah, falando de filho? Ah, sim. Não posso abrir uma caixinha de perguntas nos stories, que a galera... Ai, ah, o bebê? E o... Quando vai ficar grávida? Mas não, você já não, falou que quer ter filho? Como é que é? Não, assim, eu quero ter, mas não agora. Sabe? É... Mas eu já deixei claro que que é chato ficarem perguntando uhum. o tempo inteiro, sabe? E aí as pessoas não sabe, não tem noção do que, que aquela pessoa tá passando. Tipo, por mim tá tudo bem, só que e se não tivesse? E se eu tivesse tentando <laughs> e não Exato. conseguindo, sabe? Ou se é, vamos supor, ah, eu queria e meu marido, não. Sei lá, você não sabe o que tá passando para você ficar perguntando. Eu acho muito indelicado, assim. É. E tudo bem, às vezes a gente pergunta, tá com uma amiga, sabe? Ah, tudo bem, só que, cara, ficarem perguntando isso como se fosse uma pressão como se tipo assim a ah, é mulher só depois que casa tem que ter filho e é isso como sabe como se fosse já né um é sabe um uma obrigação um ciclo, ali, um ciclo né? obrigatório exatamente é, enfim. exatamente não e outra coisa quando começa a falar do corpo também, nossa, também. Tá uma carinha de grande, é. né também nossa. é nossa Será que essa barriguinha uhum. aí, né, Tatá? Lembra que falavam, tipo, ah, Tatá tá com uma barriguinha? Será que é Nossa. gravidez? Eu tava mesmo. E ela, e ela, não! E não era, e era. <laughs> não, mas eu acho que não. Aqui eu não tava, amiga. Não, não sei, eu acho que não. Não, mas é, é complicado quando começa não, é. a julgar já o corpo também. Exatamente, mulheres, sabe? Uhum. E, às vezes é um problema, tipo, hormonal que tá uhum. passando. Às vezes tá tentando engravidar, como uhum. você falou, é tentante, aí tem que aplicar muitos hormônios. Uhum. Quando é fívia, alguma coisa assim, porque não consegue no natural. Uhum. Então tem muito coisa. Ou simplesmente coisas. não, é uma Moro. barriguinha ali, porque Exato. você. Não, exatamente. Tipo, a minha barriga nunca foi reta. Eu falei, gente, ah, a minha em que também. Momento. Não. Eu, uhum. eu como, eu adoro comer. Uhum. Essa é uma dos meus. Dos meus maiores prazeres sim. da vida é comer. Então eu tenho uma barriguinha, uhum. entendeu? E quando eu acabo de comer, amor, é. ela vira uma barrigona. Uhum. E tá tudo bem, eu estou muito feliz porque eu tô o quê? Com a pança cheia, entendeu? Sim, então sim. eu não quero. Eu, só, eu não quero agarrar com ninguém. <laughs> só quero ficar ali. É. Aí, aí toda hora tem que ficar sugando a barriga uhum. porque alguém, uhum. alguém vai ficar perguntando se eu tô grávida. É. Ah, é um e saco. as pessoas não têm noção, às vezes, do quanto isso pode afetar na mulher, né? Às vezes ela tá de boa ali com o corpo dela, se achando linda, maravilhosa. E aí, vem alguém comentar isso e ela... Ai, meu Deus. É. Poxa vida, tô, né... Ai, aí é preciso. Emagrecer, é, precisa emagrecer. É, total, total. É, é, uma, é pressão uhum. atrás de pressão. Mas enfim, gente, ela... Quando ela quiser, ela vai ter filho, tá? <laughs> é, chega de ficar perguntando mais perguntas. Sabe o que eu acho também? Que às vezes a gente tá num dia, tipo, meio sem paciência. Uhum. E aí, você vê duas, três, uhum. quatro, cinco uhum. pessoas perguntando... E às vezes ela só tá perguntando. Eu uhum. até fico tentando me colocar no lugar das pessoas, sabe? Uhum. A pessoa só tá perguntando. Uhum. Só que você vê umas 10? 20, é, 30 eu acho que é. Aí vocês falaram, gente. Aí uhum. vocês estão doidos. Aí uhum. a gente já desconta tudo uhum. no negócio. Uhum. É, mas já tudo é. tá postando. Eu não tô grávida. <laughs> Deixa em paz. Às vezes quando eu vou gravar, é, abrir caixinha de pergunta. Eu já falo antes. Ah, ó, mas eu não tô grávida, não, tô, não pretendo ter por enquanto, então essa pergunta não preciso mandar. Já tô respondendo. Já tô. O meu maior erro foi ter falado que depois do carnaval eu ia, tipo, liberar. Sim. Esse foi é o meu maior erro. Amor, um dia depois do carnaval, e aí, tá grávida? <laughs> aí eu, não, gente, não tô. Aí depois. Não, e, e foi uma super pressão, viu? Porque eu, eu nem tava pensando, eu só, tipo, não me cuidava mais e ia viver a vida. Então eu nem tava. Ah, eu, eu tô. Agora eu quero engravidar. Só que aí depois começou... E aí? E aí? Aí eu falei, gente, será que já tá passando da, da época? Meu Deus, será que... que e agora, o que que eu faço? Sabe? Começou a dar um desesperinho. Sim. É foda. Mas é bem complicado. Vamos mudar de assunto. <laughs> oh, oh. Tá. E aí, como que você faz pra ter tanta criatividade pra fazer os vídeos? Gente. <laughs> Cara, é muito conteúdo. É. É, agora você posta um vídeo por semana no YouTube? No YouTube agora são dois. Dois? Uhum. E você já teve uma época que você postava... Teve até um negócio que postava um por dia, né? É, então teve essa fase aí acho que foi antes de me mudar para São Paulo e né você até tinha perguntado é que a gente vai de um assunto para outro né? verdade mas você tinha perguntado sobre isso de em que momento que eu vim para São Paulo e tudo mais a gente focou muito no YouTube e o Thiago já estava trabalhando comigo então eu estava fazendo vídeo todo dia pro Nossa. YouTube é, eu acho que nenhum canal de beleza na época fazia assim, sabe? Era normal ter, tipo, os V... Ve... É ve... Era ve... Veda? Veda. Nossa, era Veda? Era. Nossa, Mas todo dia, assim, diretaço era difícil. Então a gente meio que fez essa meta, assim, pra gente. E, ai, Vamos ver se a gente consegue tal. E foi indo. Um dia, todo dia era vídeo, e, e era uma época que eu fazia de tudo assim: eu fazia do it yourself, maquiagem, unha e etc. Já teve até fase de The Sims no canal, que eu jogava The Sims. e... Gente, é gamer! <laughs> fui gamer já. <laughs> gamer! Ah, eu queria saber jogar The Sims, não sei. Ah, e você não jogava? Saber? Eu jogava há muito tempo atrás, na época de Malhação do Cabeção, assim. Sim. Que eu lembro que eu jogava ou veio na Malhação. Por isso que eu, eu Ah, tá. Gente, ela foi época. muito específica. Uhum, Na época né? da malhação, eu já me, me marcou essa época, Entendi. né? Porque eu ficava tipo, no computador, tal, e eu vendo a malhação. E aí eu lembro que eu, eu fazia aqueles controls, sei lá, controls. Ah, tipo um exclamação. as manhas de dinheiro. É, ou não? Fazia. É. É ah, não tá dinheiro? Pegava mais. <laughs> do governo né? <laughs> não, eu pegava tipo, mais dinheiro, Sim, né, pra fazer fazia eu o chitizinho aquela... lá pra... é, mas eu nunca, tipo, depois nunca mais joguei uhum. e aí eu queria voltar a jogar, mas é difícil, ah, é gostoso, né? e aí vem o lance de capricorniana de, ai, ah, vou aproveitar fazer uma coisa que eu gosto e já fazer um vídeo né Ah. e, e aí é... você, film... você gravava a tela jogando é, e aí eu montava tipo, historinhas, assim é, aí tinha a família Star. Tem uma galera que me conhece por causa da família Star do The Sims, porque eu montei uma família, eu jogava e era tinha Ai, ah, daí um teve filho ah. sabe aí a galera adorava assim como que era essa família tinham quantas pessoas na família começou com uma só sim e aí ela foi ela conheceu um carinha eu não me lembro jamais direito mas eu acho que teve uma disputa ali de dois boys ah. por ela ah, e aí depois gente, ela teve a imaginação filho imaginação vai lá é enfim aí tem várias historinhas aí teve das gêmeas opostas que daí eram Duas irmãs gêmeas, uma era boa e a outra era má. Ah. <laughs> Igual a Carrossel. Não, Carrossel não, outro. Carrossel, Cúmplices Cúmplice de um Resgate. Ah. É, então... Tô chocada. E aí montava essas historinhas, e eu ia jogando, e eu adorava jogar, e, e montava uma história. E aí, nessa época, eu ficava assim, ai, mas eu não queria que meu canal se tornasse um canal de game, então uhum. eu vou postar como um vídeo extra. Então eu postava os sete vídeos e mais uns dois ah. ou três só de The Sims. <laughs> Tá, e aí cresceu muito nessa época? Sim, muito, muito. Você acha que foi muito. a época que mais cresceu? Foi. É, porque daí o meu canal tava muito diversificado, assim. Então chegava gente porque gostava de maquiagem, outros porque gostavam de The Sims, outros porque gostava. Ah, daí eu também tive a fase de novelinha, já fiz uma novelinha. Como assim? Ah, você atuando? <laughs> é, é porque foi um projeto junto com o YouTube, a gente gravou lá no YouTube Space do Rio de Janeiro. Então, foi como uma superprodução, assim. que Tinha produtora gravando e eu era a atriz principal. Risos... <risos> Ele... O Thiago era o professor. <laughs> Ele participou. Se atuou também. Quem ah. mais tava? Quem mais era? Aí eu você? chamei um monte de seguidora minha do Rio de Janeiro pra participar junto. Ai, que legal. Que eu apresentava de pessoas, daí eu convidei. Mó ideia legal, uai. Uhum. Aí o YouTube tava super apoiando também na época. Bem legal. E durou quanto tempo essa, é, essa quantos, novela? Quantos episódios? Capítulos? Acho que foram oito episódios. Ia um por semana. Caraca, mas a gente gravou tipo tudo tudo em uma, menos de uma semana assim. Gente. Foi bem legal, era tipo, eu era uma adolescente que, ai, é, tinha espinhas e etc, e aí tinha sofria bullying, aí ela chegava em casa Assistia os vídeos da Janata Farel. <laughs> Como que ela chamava o seu personagem? Jéssica. <laughs> gente, mas é uma super, tipo, é, querendo ou não, é uma, uma brincadeira sim. que ensina muito. Sim, super. E aí tem Asou. muita gente que me conheceu por conta disso também. Que os Asou. vídeos super bombaram, assim, dessa série e tal. Foi bem legal. E aí o YouTube também tava ajudando é. e dava uma engajada ali a mais, uhum. né? Eu acho que sim. Não sei também disso. Ah, não sabe? Não era Impulsionar isso? tipo é. de divulgação, isso eu não sei. Ah, tá. Pensei que era tipo um. Mas me ajudaram, um tipo, é, a idealizar esse projeto, sabe? Ah, legal, uhum. legal. E o, mas... lá, quando você gravava lá, é, eles tinham os câmeras, assim, uhum. tinha equipe. Então uhum. você só chegava e gravava. Uhum. É, a gente que fez todo o roteiro, assim, mas eles ajudaram a desmembrar um pouco, sabe? A. Ai, ah, não sei como é que Tirado se diz. do papel. É, ajudar e aí, a... e aí você ficou lá no Rio só pra gravar isso? que uhum. Ai, que legal. Que... Bom, deve ter sido, não é tão, tão antigo, porque... É, deve fazer aí, o que, uns seis anos, talvez? Não. Não, oh, mais uns mas... sete. Não, faz faz gente. é cinco anos você é. se mudou pra cá. Menos, faz menos. Não, faz não. cinco anos que a gente se mudou pra cá. Foi antes de a gente se mudar pra cá. Mas olha aqui, naquela festa na inauguração que a gente tava falando do YouTube Space, é daquele lá, né, que a gente tava falando? Hum. Ah, lá era a inauguração? Eu não sei se era inauguração, lá. Acho que foi antes. Foi era, tipo, a inauguração, acho que foi depois que já tava funcionando. Hum. Ah, tá. Porque eu tô com o Júlio há seis anos. É, não sei. Sabe um lugar que eu fui que vocês estavam? Naquele cruzeiro da ASUS. Você lembra? Gente, uhum. eu tava fazendo um mês de namoro! É! Ah, vocês é lembro, fantasia. Eu lembro que vocês ganharam a melhor fantasia uhum. do gás. Uhum. Olha o gás! Uhum. Uhum. <laughs> Olha o Gals! a caixinha do sol. É, gente, Meu bom. Deus! Você tava fazendo tá de quê? Ah! <laughs> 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 pra lembrar, Já vem. Vocês lembram daquele meme da Glória Pérez? Que falou no Oscar: ah, não sou capaz de opinar? Uh -huh. Eu fui com um vestidinho azul igual dela, peruquinha e uma plaquinha que não sou Pretira. capaz de opinar. Mentira, cadê o Ué, bom, muito bom! Eu gosto é. de fantasia assim, criativa, cara. Gente, Gente hum. sabe o que foi muito marcante esse dia? Hum. O. Eu não sei se era o Gustavo ou se era o Túlio. O Rocha, de, uh -huh, sabe? Os gêmeos. Uh -huh. é, com aquele meme da Mônica, sabe? O cabelinho assim, e aí tem um computador na frente. O que, que tá escrito nesse computador? Sabe? Ah, ele sempre escreve várias coisas, né? No... Ele tava assim. Tava com o computador <laughs> dentro, tipo assim, com o computador na frente dele uhum. e ele com a peruquinha, roupinha de mo, Tava muito bom. <laughs> Eu só não lembro porque era um meme também. Esse, e esse, alguém tava de grávida de Tabaté também, que foi o que mais me marcou. Eu não lembro. Tinha muita fantasia legal. Aquele navio foi legal, né? Foi, foi bem legal. Eu amei também. Também, Fazia... saudades de É, podiam fazer de novo. aham. Assim, uhum. Quebra. <laughs> Já fazer de novo, já. Viu? Convidando. <laughs> Asus. Pô. Já lançou a arroba, né? Vai fazer. Era, era mó legal. Era muito Não, Eu lembro legal. da época Mas eu de... lembro... pode falar. Não, da, do, do merchandise da Asus. Isso que eu falar! <laughs> Todo mundo tinha que postar oito <laughs> em o <ponto! risos> mesmo horário. E aí a pessoa abriu o Instagram e só dava a mesma foto. E aí teve um que... O que mais bombou não foi o Whindersson. Acordei e não, e não ganhei um Asus. O Whindersson postou? Eu acho que o Whindersson postou. Acordei e não... Tipo, assim, era... Sei lá, porque a gente postava cedo, né? Sim. Acordei e não abri a caixa da Aves. Ah, assim, foi, foi muito bom. Muito um papelzinho, bom. assim, escrito. Ah, yeah. Cara, essas coisas da internet são muito marcantes, né? muito. <laughs> tá, e mas, aí... Mas, enfim, assim, no canal eu tive já várias fases. E aí, quando eu me mudei pra São Paulo, eu ainda tava fazendo vídeo todo dia, mas eu dei uma parada, e diminui, foi pra... Não lembro se foi cinco, quatro, enfim... Aí Nossa, é... Mas mesmo assim, é muita coisa. É muito... Porque, gente, o vídeo do YouTube dá um mó trabalho. É, dá muito trabalho. Tanto que eu tava com três vídeos e esse ano eu passei pra dois, porque dá muito trabalho. E antes, quando eu fazia todos esses vídeos, tipo, não existia TikTok e, e no Instagram era só foto. Então, não tinha que fazer vídeo pra outras redes sociais. Hum. Hoje em dia, é muito diferente. A gente tem que se preocupar com várias redes, sabe? Tem que produzir pro TikTok, Instagram, YouTube, lá... Então, dá muito mais trabalho, né? Uh, Mas assim, aí, o seu maior público é no YouTube. Uhum. Então, aí eu comecei a focar mais, a, eu queria muito deixar mais nichado, sabe? Uhum. Porque já, tava, já tinha passado aquela fase, porque eu acho que a uh, nossa vida na internet faz, é, faz parte das fases também que a gente Ufa. vive, né? E o meu canal foi isso, assim, eu fui acompanhando as fases, etc, e aí eu queria deixar mais nichado, porque eu comecei fazendo maquiagem, porque foi a era a coisa que eu mais, é a coisa que eu mais gosto de fazer. E, e nunca deixei de fazer maquiagem todo esse período. Unhas, por exemplo, era uma coisa que eu gostava muito, mas enjoou, sabe? Não tava mais fazendo. E maquiagem não, sempre desde o início, era uma coisa que eu amava. E aí eu queria deixar mais nichado mesmo. Morando aí, aí perguntou por que, que a gente é, resolveu vir para São Paulo, né? Gente, ainda tá nisso. Você ainda não respondeu! <laughs> 3, 2, 1, 5 segundos para responder. A gente não consegue. Não, simplesmente porque a gente sabe que aqui em São Paulo é onde tudo acontece e é onde a gente iria trabalhar mais, né? A gente ficou Sim. meio assim, de mudar totalmente, porque a gente não tem família nenhuma aqui e tal. Aí a gente primeiro veio 30 dias pra cá, alugamos um AP por 30 dias pra ver se ia dar certo, se a gente ia gostar. Aí deu muito certo, a gente amou e aí a gente saiu daqui já com um AP alugado definitivo, um outro e aí a gente se mudou de vez e... mas, mas você sentiu diferença assim muita. de tipo por estar aqui até em questão de, de job muita uhum, eu senti de evento tudo né? é sim tinha bastante evento era que eu a gostava fase de... dos eventos uhum. né de muito evento. muito é verdade eu gostava de ir nos eventos para ser vista e mostrar a galera tô aqui em São Paulo uhum. <laughs> então era muito legal isso e eu ia sempre em tudo porque né lá não, não tinha e comecei a ser mais vista, né, e trabalhar mais, etc. Então, e Dá também pra fazer a fazer mais com também, né? Também. E enfim, é isso que aí veio a pandemia nesse meio tempo. E aí agora que tá voltando, né? Agora tem evento também toda semana. Todo dia. <laughs> tem dois no mesmo dia, uh -huh. assim, então... oh, uh -huh. e, e aí você não consegue o mesmo vídeo que você grava para o YouTube, tipo desmembrar e postar no TikTok? Já, já fiz. Coisas assim, mas eu sinto que não vai tão bem se eu gravo mais específico, mas às vezes eu aproveito. Mas o TikTok você posta todo dia? Quase Ai, mais ou menos. Eu posta queria muito, muito ser mais regradinha assim. Eu acho que eu posto quase todo dia, mas eu queria. que ah, é que a Uni acho que eu tenho um apego muito grande com o YouTube, sabe? E aí eu não consigo produzir pras outras redes, eu não tenho o YouTube em dia, assim. Hum, entendi. Isso é meio... Cobra muito, é, tipo, muito. O foco, então, se o, o foco são os dois vídeos do YouTube. É. Tá. Eu tô tentando mudar um pouco isso, sabe? Pra ter também no, nas outras redes sempre conteúdo e tal, porque é muito coisa de momento, né? Tem uma base nova, a gente tem que ter. <laughs> Menina e agora vamos falar não não disso vamos. mas assim não <laughs> bu... então, falou por favor tá gente eu só lembro do bebê tô invisível tô invisível <laughs> só minhas três olha aqui é, quando você faz muitos reviews né uhum. e aí como é que é porque eu sei que a gente tem uma preocupação querendo ou não com publicidade sim é, qual que é o filtro como é que que você seleciona o que você vai dar por, vou dar um exemplo meu sei lá muito insatisfeita, vamos supor, com a minha empresa de telefonia. Uhum. Só que eu não vou na internet xingar, porque vai que um dia eu tenho que trabalhar com essa empresa, uhum. entendeu? Eu não vou fazer isso. Uhum. Então, assim, vou lá engolir, resolver o BO e tal. É, ou se é alguma coisa muito séria, eu mando mensagem e tal. Sim. Mas, enfim, como é que você faz isso pra dar, poder dar a sua opinião verdadeira quando uhum. o produto é ruim? Uhum. Ou quando não dá pra você e tal? E aí. Mas ao mesmo tempo não se indispor, sabe? Sim. Você tem esse. Como é que uhum. faz? Eu sempre penso que o que mais vale é a minha credibilidade na internet, sabe? Uhum. Então se algum dia eu falar alguma coisa que é ruim ou é bom e não for, ou aquela pessoa comprar e né, se decepcionar, vai se decepcionar comigo. Então eu sempre levo isso em primeiro lugar. É... E se é algum produto que a galera tá querendo muito saber, eu vou ser 100% sincera, né? Uh, mas, ao mesmo tempo, eu sempre fui assim de... Eu nunca critico por criticar, sabe? Eu gosto de deixar claro que um produto, principalmente de beleza, ele pode agir diferente em diferentes tipos de pele, sabe? Quantas vezes a gente não... já viu um produto que uma pessoa fala, nossa, em mim eu amei, aí a outra, nossa, não, em mim deu muita espinha, nossa, eu não consigo... Então, eu tento mostrar para as pessoas o meu ponto de vista, o que, que para mim não deu certo, mas eu não chego e falo, nossa, esse produto é horrível. Porque em outra pele pode ficar bom, sabe? Uhum. Então, eu Mesmo acho que. estou questão tenho... de embalagem, de tudo, você só fala, ó, eu prefiro outra coisa. É, não. Se der algum problema, hum, algum problema na embalagem, eu falo. Entendi. Eu não me importo. Assim, eu só sempre fui mais. Nesse sentido de mostrar sem ficar criticando tanto, é sabe? É bem transparente. Sim, né? É, exatamente. Entendi. E já teve algum produto que você fez um review lá que não deu muito certo e a marca entrou em contato com você para tentar é, fazer publicidade e você falar, falar bem? Tipo assim, falei de algum produto que não era tão bom e aí a marca entrou em contato? É. Acho que não. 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 Já aconteceu de. Ah, porque eu tenho a minha assessoria, né? E aí falaram assim: Ah, marca X é, quer fechar com você e tal. Ah, beleza, amo essa marca. Aí vim falar, não, eles caíram porque viram que você falou mal de um produto no dia X, sei lá, num vídeo X. Mentira. Então, eu vou falar, paciência, né? Mas o produto deles ou de outro. Não, do produto deles. Ah, entendi. De um X, assim. Mas era um produto que não é que era ruim, mas eu não gostava daquele tipo de produto, sabe? Sim, sim. E aí poderia ser outro, outro produto que eles queriam divulgar, mas não uhum, gostaram uhum. ali. É, porque às vezes está associada. Pois é, né? Entendi. É isso que eu sempre. Agora tá muito em alta isso no, no TikTok gringo, da, da galera fazendo review e, e falando o que não gosta, enfim, e uhum. analisando os produtos. Eu, nossa, chega muito, chega muito esse tipo de, de vídeo pra mim. E aí eu fico pensando. E aí tem muita gente crescendo, né? Galera menor que fala e tal porque não tem muito o que uhum, perder uhum. porque a gente tem que tomar um cuidado uhum. querendo ou não uhum. até a gente assim não de review das coisas mas por exemplo da telefonia por que que eu vou lá falar vai acrescentar o quê uhum. não vai acrescentar nada vou ganhar buzz em cima do negócio e prejudicar a empresa então eu prefiro resolver com outros uhum, mesmos tem que ter tem, a gente tem que saber da nossa sim, responsabilidade sim. e do tanto que e, e, não do nosso poder do nosso alcance sim. sabe então tem que tomar muito cuidado por isso que eu sempre fico pensando tipo nossa gente mas calma Uhum. A pessoa falou isso mesmo, e agora, sabe? Dá uma. uma um... Acelera o coração Sim. de ver, às vezes, as pessoas falando: Isso aqui é horrível! Uhum. Não, não, eu, meu Deus, uhum. o que, que vai acontecer depois? Oh, oh, e quando é um produto novo, assim, a marca, ah, eu quero fechar contigo, uhum. tá? divulgar esse patrão aqui. Aí você pede, ah, eu preciso aprovar primeiro se eu gosto para divulgar. É, é isso que você faz. Sim, é. Você recebe antes, prova. É. As meninas que fecham os meus jobs já falam que eu preciso de alguns dias antes para testar e para entender se aquele produto faz sentido para mim, se eu vou gostar, se faz sentido para minha audiência uhum. e tudo mais, sabe? É, é, sempre funciona assim. E aí você faz review completão assim, de, de tudo. Ou é mais focado em algo que eles queiram assim. Aí, ah, se for uma publicidade, depende, né? Sempre tem o briefing e aí eu. tenho que seguir ali a linha. É, sim, a gente faz o possível para fazer do mais próximo do nosso jeito, mas se a, pessoa, se a marca quer uma coisa muito engessada que não sou eu, aí não rola, né? Sim, sim. É porque às vezes quando, tipo, vamos supor, uma blogueira de maquiagem que uhum. faz muito review, as uhum. pessoas esperam que fale de tudo, uhum. né? Já, tipo, da embalagem, a sim. da. Dos componentes, enfim, não sei. Se é você que fala depende isso. muito, porque, por exemplo, se é um vídeo pro Reels, não é dá tempo rápido, né? de é. falar tudo, sabe? Então, se é YouTube, não dá pra dar todos os detalhes daquele produto, etc. Mas é muito foda também, porque aí o lance da base da Virgínia é um monte de gente. Veio falando que, por exemplo, eu tava fazendo publi, sendo que eu não tava, sabe? Só porque eu não detonei o produto. Entendi. Mas eu sempre fui assim. Eu nunca, tipo, critico por criticar só pra dizer que tô falando mal, etc. Eu gosto de mostrar pras pessoas os pontos positivos e negativos e aí a pessoa entende se faz sentido pra ela ou não, sabe? Sim, você tem, você tem um cuidado. É, e como tava todo mundo detonando, aí só porque eu falei bem de algumas coisas eu. Sendo que eu falo em todos os vídeos que eu achei que não, valeu, não valia a pena, não vale o valor, né? Tipo, não vale 200 reais. Pode estar hum. tá falando essas coisas aqui? Pode. <laughs> não, não pode entrar aqui, Virgília. Tirar essa Inclusive, passa, a, a publi de hoje é o ipi <laughs> E aí, isso caiu a ação agora. <laughs> não, mas pode pode falar, sim. É só, é. Pô, a sua opinião, né? Você já expôs sim. isso também, então. Sim, sim. Mas, mas você a comprou boa. a base ou você recebeu? Então, eu comprei. E até hoje não recebi. <laughs> Mas aí, tava explicando <laughs> pra Bontz. Um, eu comprei no dia que lançou, eu acho, e eu vi que o prazo de entrega tava 10 dias. Aí eu gravei um stories e falei, galera, dá o que acelera meu pedido aí, porque eu quero testar pro pessoal, tava todo mundo me pedindo na DM, né? E aí eles viram os meus stories e entraram em contato comigo, me pedindo meu endereço e me mandaram todas as bases. Ah, de, de todas de as cores. De todas, todas as cores, né? Entendi, é. entendi. E aí, foi aí por isso que eu tinha a base pra, faz pra fazer os vídeos, e etc. Então, a maioria das pessoas que estavam postando primeiro era publicidade, né? E aí, eu postei também. Eu acho que acharam que era também, sabe? Mas falando em base, sua pele, é, sua pele é o quê? Sua pele é mista? Que você é tá mista. E qual que é a melhor base que dá na sua pele? ah eu amo a da Nina, sabe? Com a Eudora. Uhum. A Hydra Glow, eu adoro. Ai, eu adoro, deixa eu ver... Pensando em, tipo... E de gringa, assim, é, internacional. Eu adoro a da Too Faced, a Born This Way. Ah, você não fala. Você é fala. É o que eu também. uso. É. Vou comprar. As da MAC... Eu tô... A, a da Dior também, eu gosto muito. Aham, muito não boa é. também. Só que a minha pele, precisa de mais cobertura. Eu gosto de mais uhum, pesada, assim, uhum. sabe? Só que esse que é o duro. É duro eu encontrar uma base, porque eu gosto de make mais pesada, mas minha pele é seca. Uhum. E tem normalmente um, essas, essas bases assim uhum. são maravilhosas. Eu amo! Pele uma é uma das minhas favoritas, da Shiseido. E ela tem a versão mate e a versão mais hidratante. E ela uhum. tem bastante cobertura. Qual que é? É... Skin Radiant... Ah, ah, ela é tipo transparente, a tampinha preta? Exato. Eu tinha, ela era muito Ai, boa, só que sei. acho que a minha mais ma é mais. Não era hidratante. A né? mate. É, eles têm a versão mate e a versão hidratante. Xiseida hum. é maravilhosa, né? Ah, e, eu... e as makes são muito boas. Devem ser caríssimas também. É. Porque o um creme eu... que eu uso lá à noite é 700 reais? Aham. Uh Aham. -huh. Uh -huh. é. Caramba. Nossa, amiga. Toda vez tá acabando, viu? <laughs> tem que marcar vocês se eu ganhar um. <laughs> eu amo a... A... As duas últimas vezes eu comprei. <laughs> eu amo a base da Gerlan também. Tam... Aquela amo. que tem um formatinho diferente, uhum, assim. Uhum, com, com pontinho uhum, prata. Sim. Amo. Ela tem uma Você sabia que a? Eu nem testei é a base. Você de... sabia que é a base que a Bruna do BBB tá usando? No ah, BBB? É? Eu tenho um quadro que eu adoro, que é o FBI das makes. Que eu, a, a Avon tava patrocinando e não rolava. Mas na edição da Manu Gavassi, por exemplo, ah. não, a, a Avon não tava patrocinando. E eu ficava, tipo assim, que, que make elas levaram? Porque eles tampam, né? Tem que botar as fitas. É, e eu ficava, ai, que produto é esse? Ficava assim. Ah, mas dá pra. Ah, é verdade, então, já é, vira na bancada. grifal? É. É. Ah, tá. Eu já vi na bancada, dá pra identificar é. pela bolinha uhum. prata, é verdade. É, pelo formato dos produtos, dá pra ter noção assim, que Sim. produto é e tal. E aí eu gosto muito de fazer vídeo assim. Ai, que legal, isso é legal. Você uhum. já. Eu nunca vi vídeo assim. Você já postou isso? Uhum. É, era muito. Eu sempre postei mais no YouTube. Ah. Mas eu fiz a versão dessa base pro TikTok e pro Instagram também. Você já testou ela usando ela? Dela. Já, O uh -huh. que, que você acha dela? Eu gosto bastante. É, eu, é, é que eu comprei opaca, a né? versão. É que tem duas, né? Também. Tem a versão uhum. mais mate e a versão mais glow. Eu acho que eu comprei a versão mais mate. Eu acho que eu também, então, eu porque eu sinto que, eu acho que não ela não é, não é mais opaca, assim, é. sabe? Mas, mas será que a gente tá um... É, assim, ela não é uma base de alta cobertura, assim, mas. Mas ela fica bem bonita, assim, cobre, sabe? Uma cobertura média. Uhum. E corretivo? <laughs> ah, pera, Só pra anotar <laughs> que eu tô fazendo as compras. <laughs> Ai, ah, eu amo. O na... De nacional, eu adoro o, bo... o corretivo da Boca Rosa. Bom. Eu acho que dá certo, assim, principalmente questão de tom, né? Tem muito isso. Às vezes, uma marca tem um tom que você gosta muito, que dá muito certo. Eu gosto muito do corretivo da Boca Rosa, gosto da visela também. Hum, aí eu adoro aquele de potinho da MAC, que é de, de creminho, potinho, assim. Sério? Uhum, acho que é Studio Fix, uhum. só que é o. Tá, o uhum. Um creme. Dos primórdios. Tem, é... Gente, eu tinha esse corretivo. Eu tinha até semana passada um assim. Das antigas. De 10 anos. Hum. E ele estava intacto. <laughs> Por isso que o seu tá meio assim. <laughs> Gente, eu juro, ele estava intacto. Sim. Eu achei, eu falei, caraca, não é possível. Não é possível que esse aqui... Porque a gente, a gente recentemente ganhou um, lembra? Uhum, uhum. E aí eu tava mexendo. Eu falei, não, não é possível. Eu fui ver, a um que tinha assim, ó. Uns 12 anos. Eu... Vocês usam make, tipo assim, que tá vencida? Eu uso. Eu uso, mas eu sinto o cheiro. Sim. Antes. É o cheiro que me determina se eu posso Sim. usar ou não. Mas eu acho que tem validade, assim? Ah, não. Tem, tem. Todo produto Sim. tem data de validade, mas os eu também não... Os de fora não tem, não. Então, os de fora tem um negocinho que é, mostra um... Um adesivinho aberto, que daí tem uma, tipo, como se fosse um abertinho e aí, X meses, sei lá, 12 meses. Hum. Então, depois que você abriu o produto, 12, é, conta a validade 12 meses. Ah, entendeu? mas não tem no, no próprio produto, só no, hum, na hum. caixinha. Não é? É, não sei. Daí... No produto em si não tem. Da, o da. Da Mac? Não. Não, da Too Faced não tem, hum. não. Tem? Não sei. <laughs> como você não não tem? sabe? <laughs> não, é porque eu acho. Hã? Eu acho que tem, sim. Cara, mas eu, não, eu tem, fiquei tem procurando. De eu sei, essa é muito hum. É muito pequenininho. Cara, mas é porque o meu tá com um cheiro esquisito. É, então... não, você tá com um cheiro esquisito. Eu sempre falo isso, porque. Mas eu continuo usando. Eu falo para as pessoas não usarem, né? Produto por quê? vencido. Por Fala pra gente. Não, porque eu não vou me responsabilizar por. <laughs> Por um prazo de validade que tá lá, mas eu, como pessoa física, uso. <laughs> Se não tá com uma aparência estranha e nem um cheiro ruim, eu, é. vou, eu uso. Eles já tá com cheirinho, mas eu logo espalho e faz. <laughs> e é aqui no olho, né? Vai é. para cima do nariz. Tá tudo certo. <laughs> Olha assim, ela chega assim no ponto de Não pode ficar. Então, é, sabe o que, que é que eu acho? Porque onde eu me maquio no dia a dia, pega muito sol. Hum, e as minhas maquiagens hum, ficam ali. Então eu sei. acho que pode ter dado pode, um BO com o um sol. E não, e não é bom, né? Tomar sol as makes assim, né? Não. Não Nossa, sei por quê mas... É, não, não acho cheiro. que pode alterar, sabe? A formulação, Cor, não sei. Né? Essas coisas é. também pode... Mas e me conta quais os produtinhos favoritos de vocês? Assim, ah, minha que... filha. Os que re rebocam a cara. Hum, vamos lá. Base... Ai, ó, vou, vou falar do meu corretivo preferido. Tá. Não, começa é como o da... primer, amiga. Primer. <risos> <risos> Ela é. quer o... Gente, vocês não me veem passar base antes de hidratar bem essa pele e passar um bom primer também, que isso É irrita. isso aí. Ai, eu nunca usei primer. Parece que tá em 2010 e, e não usava primer. Eu nem hidrato no <laughs> rosto, nunca usei primer, então... brincando. <laughs> Vamos lá. Então, hidratante, Cetaphil, pra mim são os melhores, amo. Aí depois eu venho com o primer, eu tô usando um da Fenty, da Fenty uhum. que é a mais hidratante, também gosto. Ou às vezes um mais sequinho, que é tipo o Biang e tal, pra dar um, um glowzinho. E aí base, às vezes eu não uso base, às vezes quando eu uso mais pro dia a dia, é uma bem, tipo, aquelas líquida assim, mais é, fluida da MAC. Aquela uhum. Face and Body lá? É, uhum. adoro. Gente, aquilo lá... <laughs> <laughs> não corre. <gosto. risos> então a, a Bu é mais da pele levinha. Não, porque ela tem uma pele perfeita. Ela nasceu com, a, com, a, com o cu virado pra lua. É lógico que ela não passa o reboco, porque ela não precisa. Mas aí quando eu quero, tipo, a Girlan, eu vou para outras mais assim, pesadas. É, Nacional adora as bases da Avon, tipo, uhum, adoro muito. São muito boas. Tem, tem uma que é mais hidratante também, que uhum. tem, é tipo, base serum, acho. Sim, Que é, é mais essa também no dia a dia, uhum. o intercalo. E a outra, que acho que é Power Stay, eu gosto mais ela. Da embalagem pretinha? É, né? Da pretinha, uhum. ela é bem mais assim. E aí, corretivo, amo da Clinique e da Nars, o potinho. Sim. E também eu passo dois da Clinique, um mais escuro e um mais claro. E aí, pó pra selar, eu, eu comprei um da Anastasia, que eu não gostei muito. É. Não gostei. Por quê? Eu acho que ele não tá. Ele ficou muito esbranquiçado, eu hum. acho. E aí ele tá marcando muito. Marcou muito mais do que uhum. tem, assim, uhum. sabe? As, uhum. as, Evidenciou as, as mais. É, as linhas finas. As linhas finas de expressão, de estresse <laughs> da vida. <que> eu... <laughs> e aí, tipo, ah, essas coisas. Máscara de cílios eu também amo. Tem duas que eu uso, assim, muito. Que, essa daqui é da Hair Beauty, acho que eu tô. Uhum. Mas também uma da Avon, que eu amo. Esqueci ah, eu adoro as máscaras Super da Avon. Super choque. Uhum. Oh, mas Clásica. olha aqui, você tem isso de... Não sei vocês. Você tem que falar as suas depois. Não, vou falar. Mas, ah. assim... Eu ganho um monte de maquiagem. Uhum. É que você testa, eu sei. Mas uhum. no dia a dia, eu uso sempre as mesmas. É. Tá sempre ali, eu pego ali e sai correndo. Eu não, eu não tenho esse, esse costume de parar... Esse tempo, eu acho. Eu uhum. Acho que é maternidade. <laughs> de parar e falar, nossa, vou testar isso aqui agora. Uhum. Eu preciso que alguém me fale, ó, oh, é muito bom. Vai, vai usar isso aqui. Uhum. Porque senão, eu não tenho esse... Isso aí, mas enfim. Vai, passo, passo a passo. Eu passo o mesmo primer. Ah, eu hidrato muito a pele. A gente passa uns 15 cremes. Eu sou a doida Arrasou. dos que quer. Eu passo muito, Sério, muito. Sério, amiga? Como você não sabe? Ué, não sei. Tá <laughs> sempre que a gente não dorme juntinha. <laughs> Claro, porque você não toma banho. <laughs> é, mas eu hidrato muito a pele, porque minha pele é, é, é mais pra seca e ela é muito sensível. Eu já tive problema na pele, então eu já fiz muitos assim. A minha também é assim. sensível. Tipo, eu já, tive, eu já fiz muitos lasers. Eu uhum. acho que essa camada que tá aqui é a última que tem, sabe? <laughs> Deus falou assim, amiga, não faz mais não, porque não tem mais camada embaixo pra renovar. Uhum. E, então é muito sensível. Então eu hidrato muito antes de passar qualquer coisa. Aí mesmo assim eu passo primer. E aí base eu uso no dia a dia da. Da Too Faced mas eu uso a Matte. Uhum. Eu, eu comprei a outra que não é Matte e eu esqueci de usar. Ela tá lá, inclusive, preciso voltar a usar ela. É, eu, eu usei também a da Givenchy, que eu tô amando, que ela é um pouquinho mais escura e tá me dando um. Não, não é da Givenchy, é da Lancôme. Errei. Hum, da ah, tem, tem da Ultra Wear? É, tem, É, sim. essa aí. É essa a aí. mais clássica. Né? Aí eu. Aí tá. É o corretivo. O corretivo eu uso mesmo da. Base? Da base, da... Da t É, uhum. da t também. E o um, que mais? Aí o pó eu tô amando um hum. da Adikus, que é um protetor solar em pó. Olha, esse eu A não conheço. Amando. Mas ele é amando. compacto? Uhum. Mas você passa protetor normal igual antes, né? Não, amor. Você tá entendendo? Ele é protetor real. Forma mal... Eu tô com ele hoje. É? Uhum. E aí não precisa passar o protetor? Não, ele é, ele é um protetor solar é FPS 50. Caramba. Caramba. É babado. E aí quando eu, tô, quando eu não quero passar o protetor líquido uhum. antes... Normalmente eu passo, mas quando eu não quero, eu uso ele. Às vezes eu esqueço, tô atrasada e já passo ele na maquiagem. E é mais fácil de retocar também, uhum. né? Aí o pó, aí eu passo o bronzer da frente porque eu faço o contorno com bronzer. Eu devia ter falado pra vocês trazerem a necess... uma necessaire pra gente ficar assim, trocando. É verdade. Né? Esqueci. Eu adoro fazer isso. Adoro usar nesse certo das minhas amigas. <laughs> mas Nossa, você aqui as outras pessoas? Não, não eu não gosto. Vocês uhum. não gostam ou, tipo, não, não, não consegue fazer ali? Eu não gosto. Vocês <laughs> só gostam de fazer consigo. em você. É, é porque é eu sei que cada pessoa tem a sua particularidade, tipo, um formato de olho, rosto. E pra isso a pessoa realmente precisa estudar pra... O que que vai, né? Evidenciar. Eu sei, mas eu não, não pratico, sabe? Uhum. Então, acho e, que em, tem muita diferença. E em você, assim, o que, que você mais gosta de... Qual que é a sua make do dia a dia? Um, eu gosto... Tô nessa vibe de base bem levinha, assim, bem fluida. Aí, eu gosto, por exemplo, da base da Nina, a Hydra eu Glow. Gosto. E aí, eu passo um pouquinho e deixo mais espalhadinho. E, e, e você acha que são fases também, assim? São, tipo super. Porque teve a fase do rebocão, super. teve a fase de nada. Agora, está gente tá na fase do nada, né? É, fase do nada, uma coisa mais glow, uhum. né? Tá super nessa. Então você gosta mais disso e continua com é. o te cortei. Aí eu tô amando usar produto cremoso para tudo. Eu não gostava e agora eu amo. Fazer eu Já con... não cheguei nessa fase. É, usar produto cremoso, tipo contorno, blush, iluminador, eu tô amando da Wear Beauty, misturar o blush com o iluminador daquele líquido. Uhum. Ai, daí esfuma e fica muito bonitinho, misturar os dois assim, o blush com o iluminador. E aí, eu tô muito mais numa fase mais de make leve. Mas, ao mesmo tempo, eu, por trabalhar com isso, eu me obrigo também a fazer umas coisas diferentes. E tentar sair da caixinha e fazer coisas que eu normalmente não usaria, mas que seria legal para mostrar para as pessoas, sabe? E você tem alguém de referência, assim, que você se inspira muito? Ai, ah, eu acompanho muitas meninas de fora, assim. E, tipo, do TikTok, eu tô amando, acompanho... Eu adoro a Glamzilla, que ela é do Canadá eu conheci ela em janeiro, que eu fiz uma, é, fiz uma viagem com a MAC. E aí era tipo um evento global. Eu vi que tu foi um com a Benefit, né? Fui. Eu ia te perguntar depois. Mas enfim, aí era um evento global e tinha, tipo, influencer do mundo inteirinho. E aí ela tava lá. Sim. E eu, ai meu Deus, quero pedir uma foto. E eu, tímido e tal. Né? Porque só podia falar inglês. Aí você não pediu? Não, eu pedi, eu ah, pedi. Tá. Ai, ah, enfim, conheci ela. Eu gosto muito dos conteúdos dela porque ela testa muito produto também e tal. E tem a, uma que se, envol se envolveu numa super polêmica também recentemente, que é a Mikaila Nogueira. A dos cílios? Ai, não, isso foi. Foi feio, né? Foi, foi feio. Gente, foi muito feio, foi babado. É, eu gosto passando. muito dos vídeos dela, assim, mas foi foda. Foi. Foi bem complicado. Gente, e aí, isso, tá vendo? Isso vai pro, por água. Não, abaixo. prejudica Você super. sua. Você não acredita mais em nada que a pessoa super. fala. Super. Aí quem já quem começa não, a desconfiar é, tudo, né? Pra quem não sabe o que é, que é uma TikTok que ela foi fazer publicidade de uma máscara de cílios. É pra cá que eu tenho que olhar Ai. ali. E <laughs> aí ela tá lá mostrando a máscara de cílios e aí corta. Aí dá pra ver assim que ela colou uns um cílios postiços, sabe? E, tipo, olha o resultado. <laughs> olha o resultado, que, que incrível. Gente, tipo, e foi, hum. né, meu, uma publicidade muito foda. Não, e aí, não. as pessoas realmente duvidam, sabe, da gente quando a gente vai fazer uma publicidade. Tipo, ai, ah, será que ela... Porque, hoje em dia, graças a Deus, eu não preciso ficar aceitando tudo, sabe? Então, eu dou uma bela de uma filtrada. Eu nego muita coisa. O que não faz sentido, eu realmente não faço. E... É. Mas as pessoas não, não sabem disso, né? O que, que você não faz de jeito nenhum? Um, negócio para clarear o dente, sabe? Aquela... Carvão. Carvão, não sei o que lá, de clarear <laughs> o dente. É... Ah, e coisas que realmente... Ah, tipo, sei lá, algum produto para emagrecer, coisas assim. Hum... Entendi. Ah, essas coisas mais... E tipo, se é uma marca muito nova também, eu fico meio assim, sabe? De preciso testar muito antes, mais do que se for uma marca mais consolidada no mercado, sabe? para entender de fato se aquela marca que é nova, que tá chegando agora, se realmente aquele produto promete, se tem alguma coisa, algum marketing enganoso, sabe? Por uhum. trás. De consumidoras reais falando. Também. Né? Ah, sim. Você tá falando <laughs> o que foi daí. Do consumidoras reais da né? Ah, sim. Você segue controlado. aquele. Guga. Como é que é? Guga TV? No TikTok? Não. Segue. Não. Segue. Gente, ele. Nossa, ele descobre cada coisa, velho. É? Dessas pubs aí, e aí ele vai lá vendo. <laughs> Na hora. Como que é a Será roupa dele equivocado? mesmo, pai? Ah, é que se eu não fizer agora, eu esqueço depois. E aí ele... É, Buga? Um, é. Aí ele vai no site e fica Buga vendo... Figueiredo? Não? Pode... Ah, tá Deixa aqui. Ver. Eu acho que eu já sei. Deixa eu ver a cara dele. Esse? É. é. Tá... <risos> <risos> E aí, ele fica vendo os antes e depois que postam. Aí, ele pro procura e aí, tipo, as fotos são de, são de banco de imagem. Hum. Aí tinha um lá que era uma médica que assinava o produto e a médica nem existia. Também Não. era de banco de imagem, sabe? Caramba. É, tem várias coisas. E aí, nossa, isso, abre, isso me abre o. o... O, o olho, assim, pra muitas coisas, tipo, às vezes a gente mesmo é enganado. A gente Su, é enganado pela sim. marca. Uhum. Porque você chega a chega publicidade pra você, você fala, pô, legal uhum. e tal. Você vê um monte de gente, você vê um monte de influenciadora uhum. falando bem. Você uhum. fala, vou fazer também, uhum. fulana faz, fulana faz. Aí você vai, faz, e aí quando vê, acho que. Isso eu acho que para mim foi muito bom ele, ele, ele expor e tal, e, e pesquisar, porque ensina a gente a pesquisar também, né? Também. Uhum, a gente exatamente. como cliente e a gente é, como Uma coisa que eu fazia, por exemplo, eu não faço mais, era aquelas as gominhas de. não de cabelo, mas as de pele. E eu aceitei na época fazer é, com uma condição, que eu não jamais iria postar um antes e depois de uma pele, tipo assim, que cheia de espinha e depois a pele maravilhosa, porque isso eu tô enganando as minhas seguidoras, sabe? Tá. Então, eu já falei que eu não iria fazer isso. É, mas aí, ao mesmo tempo, é um marketing que eles fazem. E, e aí, queira ou não queira, as pessoas atrelam isso, sabe? A... que leva pra lá e lá tá assim. É. Né? Sei. É, aí eu parei. Mas, enfim. Aí eu parei. <laughs> Onde estávamos na, na sua make? É. é isso? Não sei, gente. A gente fala de tanta coisa que vai e volta. vai indo, vai indo, vai indo, Eu Você adoro. pode girar? Vamos fazer, pode ir Ah, eu tô com medo disso. É, ah, mas você é. já sabe, né, do que, que é. A gente mudou, a gente fez umas coisas, tipo, ah, fale mal de uma blogueira, de ah. casa, a gente? mudou. <laughs> <Tô> brincando. <laughs> ai, ai. Ah, ah, esse blogueiro. gloss é maravilhoso, né? que cheirinho, gente. Eu soube, só fica assim. Aham. Obrigada. Ai, caralho. Olha, eu não aguento mais. <laughs> Todo dia é ela que tem que pegar a gente. O que a gente faz? Vamos botar no teto e aí desce e faz. Nossa. Podia, né? Podia. Vamos então. Apansa também sonho. Bom, então vamos, gente. É só a gente instalar o dedo que acontece as coisas aqui. Vai, Jana! Pode Ai, girar! Não, vai dura, Jan. é Jana! <laughs> Mostre a última conversa no WhatsApp. What? Vixe. Falando mal do pós delas. Mas eu cheguei aqui, as meninas nossas são um saco. Imagina. Imagina. Deixa eu ver. Meu, uma delas tá com bafo de poke. Ai, meu Pode Deus. É ser, do meu amiga. grupo do Crossfit. Você faz crossfit? Uhum. Ela tá toda Tô Falando de mim. Meu Deus. A Isa. Isabela da Mata. Jana, Jana Rainha. Obrigada por explicar qual era a polêmica dos cílios. Que Ela não tava sabendo. Aí, uma outra amiga. Eu não fazia ideia, adorei saber dessa fofoca. Gente, elas estão. Um beijo, galera do Crossfit! <laughs> Me leva, por favor. Uh, já foi. Leva pra você assistir, porque você não faz, né? Não faz um dia e nunca volta. Verdade. Calma, não qual você que não é mostrou. Você não mostrou a conversa. Ah, não mostrei. Tem que mostrar não. onde eu mostro. É. Na câmera. Tem ah, não, gente só cuida... falando mal da gente aí, eu acho. Só cuidar. Não, não tem número de ninguém? Ixi. Porque, às vezes, vai que tem alguém que você não tem contato salvo. Eu já explana é, também. É, tem. Hum, quem não, não tem não contato tem. salvo? Eu não tenho <laughs> alguns contatos salvos. <laughs> Depois de hoje, eu vou salvar. Mas onde eu mostro? Aqui tá... Não, tá mostrando tá um tá um o número. Eita, tá mostrando uns números. Salva, mãe. Salva o número. Um bem. print? Um print. Tirei Tira um print. Tira um print e aí você risca. Risca, boa. Vai no Insta, no Story mesmo. Risca Só o nome vai. de todos. Porque não, a aqui pessoa... no print <laughs> não tá aparecendo o um número, não. Não? Cuidado. Onde eu mostro? Ali, ó. Aqui, aqui mesmo. Ah, tá. Como chama o grupo? É. <laughs> Lá vem. Amigos do Caio. É, é um... Caio. <laughs> é um colega do CrossFit. Lá veio o Caio, mas não levanta. Mas não... Como é que é? Caio e levanta, é isso? ah o Caio, amigos do Caio. O que, que é o Caio? Não, eu tava falando do Caio por conta do seu Caio. Não, <laughs> vai falar qualquer é zoeira que tem várias. É Caio e não, não... como é que é? Caio, Caio não desisto. Não <laughs> Não, isso daqui era só porque ele tinha, um, tinha um bot de fazer. Tipo, na época da pandemia. Um... Ah, calma, existe o Caio, então? Existe uma zoeira. Gente, ela vai ter que explicar, então não preciso explicar. Não, não né? é alguma zoeira do Caio. Não, ah, enfim, não precisa explicar, né? Mas não. enfim, não. o Caio é um menino do, do grupo. Ah, então tá bom. E ela está aqui, eu tô berrando. <laughs> Gente, é porque eu falei, às vezes é uma zoeira, mas as... vai que existe o Caio, é, entendeu? Vai. É, o mas Caio o... existe. Vocês são amigos, assim? É, do CrossFit, ah, uhum. tá Ele tá nesse grupo? Uhum. Ah, então tá bom, menos mal. <laughs> assim, não, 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 tô... não é ninguém. Imagina aquele cara que é odiado, e aí, é. É amigo do Caio. É, é isso que é. eu tava imaginando. <laughs> e ele não tá no grupo. Não, não, ele tá. Então tá, tá. Então, então a gente não... Tá, vocês querem ver? Não, já mostrou? Não, já foi. Mostrou, então, vamos girar mais, é, girar mais uma vez. Ah, só gira mais uma vez. Mais uma vez? Que a gente é assim. É. <risos> <risos> Empolguei. Ops. Vai. Faz de boa. Ah, de novo. De novo, vai, vai mudar. Vai. Vai. Mais uma. Vai de novo. Não. A última nossa, foto uma dessa foto... galeria de fotos. A última? Ah, mas é não vale, porque é hoje. É. <laughs> é. A gente tem que mudar isso. Ah, né? eu fiz aqui, ó. Ah, ah, que, que linda que essa foto. <laughs> Manda pra gente. <laughs> Manda pra gente passar na no nossa saga. É, essa arrasou. é a minha última. Daí eu tirei um print do Guga. <risos> <risos> e aí a, o print da conversa. Ai, Boa. gente. Arrasou. Então. Mas tá uma, bom. <laughs> Mas gira. Mostra o pé, Zoeira. <laughs> o a Romana veio e mostrou o pé. Poxa, um pé aqui do pezinho de graça. Aí ela, é o pé. <laughs> nossa, e pior que eu fui ler nos comentários, a galera falou, nossa, nem mostrou muito o pé. Não deu pra dar zoom. É sério? Eu me senti mal. Gente, Não, ó, se tiver tarado de pé, <laughs> vou ficar puta. <laughs> Eu não entendo esses tarados de pé, Também gente. Também não entendo, mas tem uma galera que faz mó grana, né? É. Inclusive, aqui nesse não. grupo do Crossfit já teve menina que recebeu dinheiro por mandar a sola do pé. Ah, não, gente, mas sola? aí me indica. é indica. <laughs> a sola vai. Amiga, o pé, sem mostrar nada ao pé, eu venderia então, meu pé, mas já falaram. Deve ter ela, deve ter assim e deve ter, não. É, porque assim, tem. Tipo assim, a, a foto do pé, o pé tem que estar tá bonitinho e tá, tal. Aí, tipo, tem que estar tá um em cima do outro. Me falaram. Não foi que. Não que fui Bruno, Bruno. Né? Você não. foi atrás, né? A minha amiga. <laughs> A minha amiga me falou. Tem que ser assim, só que sempre tem que mostrar, tipo, deitado, um negocinho aqui. A Priquita? É. Tipo assim, você vai estar tá deitada na cama e você. Tira a foto e aparece o um negócio. Ah, então é inocência das pessoas acharem que é só o pezinho. Então, ah. mas aí eu acho que ganha mais com hum, isso, entendeu? São os níveis. <laughs> Gente, mas se tiver só do pé, me fala. <laughs> Entre em contato. Eu vi no um vídeo. vídeo. É do pé, eu vi um vídeo muito bom um desses dias, acho, no TikTok, enfim. O cara falando assim: Ah, chegou a fatura do cartão. Aí ele indo lá tirar foto do pé <laughs> da esposa. <laughs> Imagina, nem deve entender. Imagina, vocês fariam? Faria. Do pé eu faria também. É, do pé. Você Tem ia mostrar a saber. periquita assim. É. É, mais cara, <laughs> é mais caro, né? é mais caro! Tem que valer Ai, a pena, gente, né, não, Bu? Não tem que não dá. A pena. Cara, mas é bizarro. É, é. É, vários. Você sabe o que eu mais bloqueio no Instagram? Uma hum. curiosidade. Perfi, esses perfis que são pezinhos dos famosos, pezinhos da não sei o quê. E tem meu pé lá, juro, porque eu faço publi da load todo dia. Ah. E aí tem meu pé todos os dias no meu Instagram. Hã? Ah, tem Ai, tem lote pra você! Ai, meu Deus! Que animação! E, e aí, animada. como eu posto muito meu pé, vivem tirando print. E é um pé bonito, né, amiga? Seu pé é bem bonito. Você acha? É grande, mas tá é bonito. É grande. <laughs> e aí, tem muito Eu bloqueio todos. Eu bloqueio? Tem que bloquear mesmo. Ó. Oh. Ai, e eu... meu Deus. Tem que bloquear, porque eu... só eu posso ganhar dinheiro com esse pé. Gente, quantos? Pode abrir? Ah, por favor. Você tá abassado, né? Porque do motoboy, né? Que vem de moto. Desculpa. Ai, viu? que fofo. Ó, eu vou lançar uma coleção de pratas e depois eu vou mandar pra vocês. <laughs> Eu quero, mas olha aqui, eu quero... não tinha pra mandar para já trazer, mas mês que vem. Tá. Mas eu quero saber de make. Ai, se vai rolar alguma coleção. Então, eu já, já fui atrás. Ai, posso saber antes? Ah, que não. lindo! Ai, Parece gente. Que lindo! Gente, entra lá, lote.com.br Meu Deus do céu, que lindo! Eu amei. Ai, que bom! Bonito que o seu look ia ficar tudo. Tu, uhum. tu. É verdade. Não, é engraçado que eu tava querendo mesmo um escarpão, uma coisa assim, rosa. Azul tem poder. Viu só? Gente, que demais. Demais? Aí já derrubei. Hum. Uau! Tô bem -tô bem. Ai, Ai, esse é Mara. Que Gente, lindo. eu não tenho esse. Alô, alô galera da Louca, eu tenho <laughs> o preto e eu quero prata. É o meu também, 37. E esse é, é muito confortável, juro. Cara, é da linha Conf, pode ficar o dia inteiro em pé, que, que é ótimo. Nossa, maravilhoso. E você já teve um de make, né? Tive. Ai, eu você achei. Você testou os dela? Não. Ai, devia até, ó, acabar. <laughs> Amiga, nem a cara Baquini acabou com os meus negócios. É, Eram é, bons é. mesmo. <laughs> Quando ela eu postou, eu só falei assim. Sabe quando você vai derretendo? Uhum. Falei, ai, meu Deus. O brilho sumindo uhum. da gata, ali, ó. Eu vi apreensiva o vídeo inteiro. Eu falei, ai, meu Deus. ela não falou mal, velho. Era oh, boa, as maquiagens eram boas. Uhum. Era, era com a Jolie Jolie. Sim, eu lembro. E é uma marca francesa <laughs> e tal. Tá tudo bem. <laughs> então, assim, a qualidade era muito boa. Uhum. E, e realmente eu fiz com muito carinho, assim, fiquei sim. muito tempo desenvolvendo. Uau! Olha essa dá com esse look também. Que bafo essa, sim Essa é Caraca! grandona. Linda. Ah, eu tenho a preta Amei. dessa. E é confortável, viu? Caraca. É confortável. Eu não tenho, ó. Eu tenho a clara só. É, bonita também. O... Vocês lançam, tipo, tem coleções específicas, toda hora vocês. Toda hora. É que internet é difícil, né, a gente ficar trabalhando uma coleção. Sim, sim, sim. Sei lá, quatro coleções só no ano. É bem difícil. Ah, eu amei, muito obrigada. De nada, uhum. tá, que bom que você gostou. Claro tá que eu você amei. use muito. E se quiser outra é, coisa, só, é só mandar o print do site. Ai, muito obrigada. O é, que estava falando? Ah, das maquiagens. É, então, então. Ficou, eu fiquei muito tempo desenvolvendo. por conta da pandemia, também atrasou tudo. Ficou uhum. muito mais caro por conta do... do né, da, da, da importação e tal. Sim. Então foi bem. Nossa, ficou muito mais caro. Eu, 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 a gente tinha estipulado um preço, assim, tipo, menos de 100 reais a paleta. E aí teve que custar, acho que 139, por conta de, uhum. né, desses B.O.s aí no meio do caminho. Mas eu, até hoje é a paleta que eu mais uso, é o que eu uso, assim. Uhum. Até hoje eu uso tudo, porque... Mas ainda tá à venda ou não? Tá à venda, mas acabou... Eu nem divulgo mais que acabou o, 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 o contrato, assim, né? Uhum. Que eu tinha um contrato por um uhum. tempo, então uhum. eu não tenho mais contrato. Uhum. Mas tá à venda, sim. Ainda tem. No, e você? No site? É, então, eu já fui antes da pandemia eu até fui atrás para fazer uma linha minha, uma marca minha e tudo mais. Mas ao mesmo tempo eu tava um pouco insegura porque é um mercado muito novo, né? Diferente. Eu tava insegura no sentido de será que esses são os melhores fornecedores? Será que, sabe? É, é realmente isso que eu quero? Enfim. Aí veio a pandemia, acabei deixando de lado. E hoje, eu gostaria muito de fazer algo assim, sabe? Em collab com alguma marca que eu já goste muito. Uhum. Inclusive, estamos aí. <laughs> estamos abertos. <laughs> um, mas, não sei, assim, quem sabe? Ou, por exemplo, de alguma marca que já faça, de outras blogueiras e tenha essa experiência, sabe? Porque você fazer do zero tudo é bem... Assim, teria que estudar muito, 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 tipo... Realmente ter um tempo dedicado só a isso, sim, sabe? Sim. Gente, dá pra chamar Taf? Taf? É, T-A-F-A-F. -A -F. Eu não sei. De Tafarel? Ah! Sei lá. Não tem... Tem o R, eu que sei. Que você falou? Taf! Mas veio na só minha letra. Essa so, so, letra assim, T -A -F -A -F. Eu sei, T-A-F-A-F. Eu sei, eu sei. Eu sei, eu sei. Mas tá, dá pra chamar. Taf. Ah, tinha que ser Jana, acho. Jana <laughs> Tafarel. Mas o TAF ia ficar bonito. É, também ia ficar bonito. A gente é a gente desse jeitinho. A gente, gente... a gente dá Queria nome já pra todos os outros, sabe? <laughs> vai fazer aí. a patente vai né? registrar. Mas você é, não, não pensa, tipo, de, de ter a sua marca própria sem outras marcas? Porque eu acho que ia daria tão certo. É, eu acho que seria o ideal, sabe? Só que eu acho que teria que realmente estudar um pouco mais sobre todo o mercado pra fazer algo mais certeiro. Hum, porque eu vou eu... te mostrar um perfil. Tá. Depois eu te mostro. De uma moça que faz de uhum. outras pessoas. Tá bom. <laughs> Quero contatos. É, não, é porque eu acho que é, Sim. é, é mais seguro também. Exatamente. Né? Porque dá, dá medo, você tem medo Sim, assim, de lançar Sim, muito. Alguma... É, porque imagina, é, qualquer produto que a gente lance hoje é muita responsabilidade, né? Total. Então, eu tenho medo, assim, de tipo, me passarem a perna, sabe? Nesse sentido, de ah. falar que uma coisa é muito boa e não é aquilo tudo. Óbvio, né? Com o tempo a gente vai é, entrando em contato com outras pessoas, entendendo mais, mas ao mesmo tempo sempre bate esse medo, sabe? Ah, sim, total. É, eu acho que, eu, eu acho que é um medo que eu tenho também. Uhum. Por isso que eu prefiro muito mais fazer com marcas já, é. que já tem essa... É, né? Esse, esse know-how, assim, já tem tudo muito bem testado, uhum. né? Que, que eu, eu prefiro também. É, e que já tem... Inclusive, né, amiga? Incrível. Inclusive o quê? O que que é? Ah, é, vem aí um negócio. Vem aí um negocinho. Vem aí um negocinho? vem. vem. Depois não dá a gente spoiler. Tá a não, não pode. Dá. No off a gente Não conta pode, porque a multa é bem alta. <laughs> a multa é bem alta, amigo. Você <laughs> lê o contrato, Bruno? <laughs> li. Li é bem alta essa multa, Deus viu? Tem tem nada aí. Nossa <laughs> Suei agora, soubá. Mas, cara, você já fez alguma collab assim? Tipo, ah, sei lá, um batom. De make, não. não. mais de acessórios? Fiz de... de papelaria, que era uma coisa também que eu gostava ah, muito, legal. que eu fazia bastante no. O que que era? Um planner faz muito tempo ou não? não foi porque final eu acho do que... ano agora. ah tá, porque eu acho que eu lembro. é, foi final do ano agora, foi uma Que marca. colorida loja coloridamente se chama. será que eu recebi isso? não sei. acho que não. Mais... eu não recebi, mas acho que eu vi. eu vi, eu vi, eu tá na minha cabeça. É, é um planner e é bem legal, assim, ele é super completo. é que eu amo escrever e colocar as coisas no papel, sabe? óbvio eu anoto coisas no celular, mas eu amo ah, eu sou do checklist, uhum. de sabe? E você, você é muito, você gasta muito. O que, que você mais gasta? Maquiagem. <laughs> ah, mas é pra testar, então é o seu trabalho. É, então eu sou assim, fora maquiagem, eu sou bem mão fechada, eu acho, sabe? Sério? É, dizem que Capricorniano é assim, né? <laughs> Workaholic, é. Pão duro. Mas com maquiagem eu abro a mão facinho. Eu gasto muito. Mas você dá a desculpa que é pra gravar. É. Tá. Entendi. E... Aí, esses dias, eu fui comprar uma bolsa pra me dar de presente de aniversário. Nossa, eu tive que ensaiar milhões de vezes na minha cabeça que eu merecia, que é eu trabalho, bem. etc. E tá tudo bem. Eu nunca compro nada pra mim, sabe? Uhum. E conseguiu comprar? Comprei. Se culpou depois? Passou por um Sim. Me culpei um pouco, mas depois passou. Passou. Tipo, instantâneo. Saiu da loja já... Uhum. você saiu da loja feliz ou... Uma sair culpa. da loja um pouco culpada. É muito louco isso, né? <laughs> Gente, eu tô preocupada que eu não tô mais nessa fase. Mas eu já tava, né? Eu, já eu já não. ainda tá. Amor. Eu dizia, olha, você tá entendendo. A Bruna falava, ai, olha essa bolsa. Eu credo, cara, credo. Eu olhava, não comprava nada, nada. Aí eu fui viajar. Não, só na viagem, amiga. Não Cada não, que... dia ela chegou com uma bolsa, bolsa diferente aqui no posto. Eu polo. falei assim, ai, amiga, ó, quem conversa não se diverte. Eu aproveitei minha viagem. Falei pra minha irmã, que tava comigo. Ai, quem conversa não se diverte. vou aproveitar isso aqui, não sei o quê. Chegou aqui, meu cartão bloqueado, não passa mais. Tem mais limite. Oh, Amiga, sério? não tá passando meu cartão. Caraca! Ai, mas comprou lá. Tá Comprei, me aproveitei. Não mas, tô cara, aprendido. você tava em Nova York, né? É. Mas não tá valendo a pena. <laughs> não, não, mas, tipo, <laughs> lá é o paraíso do consumismo. É, é. é. é e aí eu vivi. Entendeu? E me conta como foi essa viagem. Foi incrível, porque era o lançamento da linha da de dinheiro. Sim. sim. De Benefit. Uhum. Nossa, gente. Sério, que a linha maravilhosa uhum. e eu fiquei muito feliz, porque eu amo skincare, uhum. né? Amo real. Eu, sou, eu acho que eu sou uma pessoa. Gente, acho que eu podia falar, fazer vídeo testando coisa de skincare. Você testa muita coisa, mas Eu você testo muita, muita coisa, coisa de skincare, muito. Eu amo. E aí, enfim, aí foi incrível a experiência. Maravilhosa. Nossa, foi demais. O duro é que assim, não tô reclamando que eu tô grávida, mas como eu tô grávida, <laughs> a gente foi num spa e eu não pude aproveitar o spa, porque uhum. a água era é muito quente, né? Então uhum. eu não posso entrar. Entendi. Caraca. Sabia que grávida não pode entrar na água muito quente? Não eu sabia. não sabia. Não sabia também. E, e da internet, assim, da, com influenciadoras de maquiagem, você tem amizade com, com quem, assim? Com quem que você sai? Cara, eu, eu digo que a minha duplinha de evento é a Fetuma, vocês conhecem? Ai, ela é um cristal! Um cristalzinho, Sim, né? Uhum. Perfeito. Ela é minha duplinha de evento. Quase em todos que eu vou, ela vai também. Então, de make é a que eu mais tenho amizade, assim. Uhum. Tem a Joyce Kitamura, de skincare, que é, é maravilhosa é. também. Ótima. Amo. Acho que são assim de que também é de skin quer make, ela é coreana. Um, ai, que medo, né? Esqueci de esquecer alguém, é. Não precisa citar nada. Né? Mas quem que você não... <laughs> não tô brincando. <laughs> mas, mas, assim, te comparam muito? Ou ficam sempre, tipo... Não comparando, mas querendo, tipo, criar uma... Inimizade, rivalidade. É, rivalidade, ah. sabe? Aham. Uh -huh rola isso ou não assim com até os próprios as pessoas que seguem tal tem isso ai ah, num geral não só não. agora com essa polêmica da base que né <laughs> com a Karen por exemplo mas eu adoro ela a gente já viajou juntas na, tipo naqueles eventos do YouTube sabe YouTube Summit uhum. tipo lá de Los Angeles a gente já fez uma viagem também de Avon para Nova York e ela também tava então eu adoro a Karen a gente já conversou muito também mas com isso porque a gente teve opiniões diferentes, aí a galera fica colocando, já sabe, uma, assim. com uma, uma contra outra, mas não Nada. existe uhum. isso, sabe? Não, já, ai, é muito. Nada ah, foi... e aí também tem a Amanda Domênico, que era lá de Balneário Camboriú, e a gente sempre foi muito, muito grudada, e aí as pessoas às vezes também ficam... Querendo arrumar implicância. Enfim, né? É um saco ali, tá? Num... Uhum. É bom e ao mesmo tempo não é, porque a exposição é isso. É. Né? Aí se você andava, tipo, muito com alguém e aí, ai, não. Tipo, ai, só não viu mais a pessoa, às vezes você se encontrou e só não gravou. E... Ai, brigou com a fulana? É. Ai, você não fala mais com a ciclana. É. Quando eu é. saio, o povo falou: cadê Fala assim, cadê Falei, ai, tá na casa dela. Pois é, né? Sempre rola isso. Parece que a gente é, tipo, uhum. e aí, Ou quando se chama num evento, tipo, ah, chama. A... Ah, tá, tá. Fala com a Não, a pessoa poderia falar comigo e vice-versa, uhum. sabe? Parece que chama uma, já vai as duas <laughs> juntas, leva outras de brinde, sabe? Parece que uma e leva duas. Eu acho que tem uns convites esse... aí que eu tenho que te passar e eu esqueço aí. Raíssa, <laughs> ah, pelo amor de Deus é, yeah, amiga, vou te falar depois. É, tá vendo? É isso que acontece. <laughs> e eu sou esquecida, eles, eles falam com a pior pessoa. Gente, se você quer convidar, é a Bu, convida a Bu e fala pra ela me chamar. É, eu vou chamar na hora. Se a é. Tatá vai ver ou esquecer. Porque eu sou esquecida, eu falo, não, vamos sim! Uhum. E aí nem te falo, mas. É aniversário? Como é de aniversário? Não sei, hum. amiga. Eu preciso olhar, vou até, vou até pesquisar. Por favor. Eu ia perguntar um, um sonho que você já realizou e algum. Que, ou que você não realizou e quer realizar. Uhum. Ah, eu acho que de sonho que eu já realizei, é, conquistas profissionais mexem muito comigo, assim. É... Deu pra ver. <laughs> e, por exemplo, quando eu fui pra Nova York com a Avon ou para Los Angeles com a MAC, foram coisas que me marcaram muito, assim. Não que seria um sonho, mas era um sonho meu trabalhar com marcas que são tão fortes, sabe? São tão reconhecidas, importantes, etc., então, o fato de já trabalhar com Mac, com Anastasia Beverly Hills, com várias outras marcas. Uh, ah, é que fala? Anastasia Beverly Hills? Sério que fala tudo isso? Só falava Anastasia? Ah, não, tá tudo bem. Ah, tá. Esse é o nome completo? <laughs> uh -huh. Aham. Aí tem a, fi a filha dela. A Norvina. É. É, elas estavam aqui no Brasil. Pois é. Foi. Nossa, uh -huh. eu vi a, a paleta de, uh -huh. de sombra da. N Nervina? Da Norvina. Norvina. <laughs> é que eu falo Norvina porque Imagina. eu tenho R mais né puxado mas... Eu não sei como falar Nossa eu não uhum. acompanho essas coisas de maquiagem bem bem legal essa paleta uhum. você já testou sim é eu já essa é que era uma coleção que já existia lá fora ah, é? então quando eu viajava eu sempre da... queria comprar tudo que tinha de novo para uhum. testar então tem tinha uma só que era nova que eu é que são seis volumes né são várias uhum. e aí eu tinha duas, três. Eu tinha três e aí ganhei mais uma. Ah, entendi. Entendi, entendi. O de marca nacional, qual que é a sua preferida? Ai, que difícil. Cê, que você acha mais completa ou que você usa mais os produtos? Eu amo muito o grupo Boticário, no geral, assim, sabe? É... Desde o Boticário mesmo, Eldora, quem disse Berenice. Eu Justo gosto mais. muito. A gente aí... também. <laughs> E hum, aí sobre um sonho que eu gostaria de realizar ainda, acho que seria uma marca de maquiagem e aí, enfim, uma marca minha, uma marca em collab, sabe, com outras, enfim. Hum. E para começar essa marca de maquiagem, se fosse hoje, você começaria com qual produto? Ai, eu mas... Não. <laughs> Não, base não. É, eu amo delineado, num geral. Eu gostaria muito de criar uma caneta delineadora que eu gosto, do tipo que eu gosto, sabe? Qualquer. Eu gosto muito daquelas, tipo, a da MAC tem, a Too Faced também, que ela é tipo um pincelzinho. Pensando numa caneta delineadora, a maioria elas tem um... Duro, ela, assim. ela é tipo um, uma espuminha, assim... A hum, maioria. Tá, tá. E eu gosto das que tem sardinhas assim, que é tipo um, um pincelzinho Sim. bem. Você ]zinho. já usou aquela vermelha? Ah, da Benefit, né? Da Benefit. Uhum. Sim, desse estilo. Eu Mara. acho muito Sério? bom. Filiosa. Gente, é. eu acho muito difícil, porque parece que as. A, a, sabe? A, o que, que você falou mesmo? As cerdas. As, cerdas as cerdas cerdas. vão soltando, aí vai abrindo, vai. Vai Nossa, não. Errado, não! É, eu nunca usei nenhuma que soltasse, é? assim. Ah, então. E eu... A sim. sua tá velha e vencida. <laughs> e fedida. O <laughs> que, que é essa mancha aqui? Quê? Porque <laughs> ela está usando tanto negócio vencido que mancha. <laughs> é, mas essa, esse tipo de caneta, quase tipo, é muito difícil muito acabar bem. a tinta, assim. Enquanto da outra, é mais comum secar. falhar, secar, e aí você faz um olho, e quando vai fazer o outro tá seca assim, não há pontinha, quando você quer fazer aquele tracinho aí não tá não, não vem a tinta, você sabe? Tem que fechar a caneta dar é. <laughs> esperar. E esses que tem as cerdinhas, ele sempre fica hum. perfeito. A KVD também tem dessa assim. Sim, era que eu usava. Ah, ah, eu adoro. É bem fininha é. Ah, então eu usava, é a mesma? É. Ah, então eu nesse estilo. É verdade. Mas eu acho que batom, por exemplo, teria que ter, sabe? E uma coisa que eu sempre amei é a paleta de sombra, assim. Tem coleções de paletas de sombra. Mas olha só, é que você. Então, tô, você é um caso parte, porque você trabalha com isso, enfim, testa isso. Mas eu acho que quem usa no dia a dia, paleta é o que menos usa, né? É, eu eu acho. tenho uma gaveta de paleta, uhum. e eu, eu uso só essa minha aí, que, que eu já lancei, porque. Querendo ou não, ou então eu pego o iluminador e passo, ou eu uhum. passo o bronzer. Tipo, eu É, fazer o côncavo, que né? Eu faço isso também. Mas é realmente, rápido, é né? quem curte muito maquiagem acaba usando mais paleta, mas realmente no dia a dia quase não usa mesmo. E se você fosse começar hoje na internet, você acha que você começaria pelo YouTube também? Acho que não. Acho que hoje tá mais difícil no YouTube, sabe? Cre tipo, você crescer mesmo. Eu acho que começaria pelo Instagram e TikTok. A sua maior renda é do YouTube ou do Insta? Do Instagram. Já foi do YouTube, mas. Hoje em dia não hum, mais. Não bate mais. Até é. de, de publicidade, você faz mais no Insta do que no YouTube? Muito mais. Caraca. Tem. Ainda tem é, publicidade no YouTube, mas comparado ao Instagram. Nem chega perto. Nem chega perto. Mas assim, ele se paga, sabe? Tipo, uh, por exemplo, eu sempre levo em consideração os, gatos, os gastos que eu tenho. Hum. Os gatos dois, <laughs> dois, é. uh. Os dois gatos. Com o estúdio, assim. É, no geral, que é o que mais eu preciso pro YouTube. Então. Mas eu também tenho muito apego. Entendi. <laughs> ah, porque é o que te é. trouxe, né? Então... Mas é uma conversa que a gente sempre tem, assim, entre eu e o Thiago, do que é melhor focar ou não. E aí, esse ano, eu resolvi que eu queria focar mais nos vídeos curtos e tal. É o momento, né? É. Momento. é. Já que você tocou no assunto de Tiago, vamos falar do casamento. Ai, sim. Foi Verdade! Como que foi a preparação, tudo? Então. a... Uh... Ele me pediu em casamento... A gente ia fazer uma viagem para Nova York. E eu fiquei... Depois, né? Eu soube que ele ia me pedir em casamento lá. Porque eu Você amo... soube? É, depois ele me contou os planos que eram. Porque aí... Porque não rolou. Ah, é, porque não tá. rolou. Porque daí veio pandemia. Hum. E aí, a gente ia fazer essa viagem, tipo... Sei lá, a pandemia foi 2020. Sim. E aí, a viagem ia ser naquele ano e aí como ele como a pandemia não acabava nunca e foi um pedido tipo em casa assim bem fofo depois eu conto tá. mas enfim eu gosto muito de gospel Girl tá. e aí tem uma cena do casamento acho que é do Chuck e da Blair que é no Central Park e aí ele já tinha combinado até com uma fotógrafa de fazer Ai, lá que demais. e reproduzia é. assim. mas é enfim aí pandemia e ele queria pedir igual né foi isso tô tô falando certo <laughs> E aí ele preparou tudo, tipo, uma surpresa em casa e me vendou. E aí do estúdio ele me trouxe pra casa e me vendou. E aí na hora de entrar na sala, eu fiquei pensando, gente, o que é? Aí eu senti o, ra o rabo do meu gato passando na minha perna. Daí eu, na hora pensei que ele tinha pegado outro gato. <laughs> Ia me dar de presente. E aí, quando eu tirei, ele tinha feito uma surpresa e tal, passando um videozinho bem fofo na TV. Ah. Aí eu me pedi em casamento. E aí, ficamos aí, acho que um ano e meio planejando casamento. Ah, é, bastante tempo pra, é. pra planejar. Acho, acho que foi mais ou menos um ano é, e meio, né? Certo, acho, né? É, porque tá todo mundo casando muito rápido, né? Tipamente. É, eu, mas porque... eu acho que eu não tinha noção antes de casar. A gente não tem noção de muita coisa, né? É. Mas pelo que eu entendi, tem que ser mesmo esse, mais ou menos esse tempo, assim, de planejamento, pra, até pra conseguir data, sabe? De é. fotógrafo, uhum. de lugar, de enfim, de tudo. Mas foi isso. A gente casou aqui em São Paulo mesmo, porque para organizar um casamento em outra cidade ia ser muito difícil. Para a gente, por exemplo, fazer lá em Santa Catarina ia ser difícil a gente organizar daqui um casamento lá. Uhum. E a galera veio para cá, veio para cá. Aí a gente resolveu fazer mais na cidade mesmo, ao invés de ir no campo, para não ser tão contramão para todo mundo, assim mas foi bem legal foi num espaço aqui em São Paulo que daí dava para fazer tudo junto assim tanto a cerimônia quanto ah, a festa legal. e depois juntou tudo o, o espaço foi bem lindo e a Charlene que entregou a Charlene né vocês entre... claro, educaram ela Fizeram então aula, desde o início assim quando a gente pegou ela a gente já contratou um adestrador para uhum. ajudar principalmente porque ela comia cocô que gostoso! E vem lamber a boquinha depois é. dos donos. Gente, já, é verdade. Já vi uns casos assim. Por quê? será? Tem explicação? Por que, que eles comem cocô? Ah, tem várias teorias, assim. Tem algumas raças que já tem, parece, essa predisposição. Shih Tzu, é aí Mas eu acho que é mais comportamental, assim. Hoje em dia, às vezes, ela come e aí eu acho que é mais para chamar atenção, sabe? Ela Ai. ainda come? É, de vez em quando, sim feliz. Gente, já fica os dois esperando, né? Fez junto, junto, junto. junto. É, tipo isso. <laughs> pode deixar um minuto o cocô. Aham. Uhum. Uhum. E aí a gente colocou já até a câmera, onde ela faz cocô, porque nem se ela some, a gente abre a câmera pra ver se ela tá fazendo cocô. <laughs> e ela come dos gatos também, ou não? Não, não. Ela é... tem terra, amiga. Ah, mas É, não, mas a gente care. colocou um cercadinho assim, bem baixinho, mas como ela já tem as patinhas curtas, Ai, ela não consegue pular. não tem Então, aí deles ela não come, mas eu já ouvi falar que pra cachorro, cocô do gato é apetito. Que delícia! É? Não sei! Um petisco. Que ah, que legal, viu? Vamos trazer, colocar aqui, ó, pra gente provar. Ai, Bruna. Ai, pra quê? Desnecessário. É Disney, <laughs> Nossa, <risos> gente. Mas, enfim, aí ela Nossa. já era bem treinadinha, assim. Aí a gente fez um ensaio, assim, em casa, com eu, o Thiago e meus dois primos, eu acho. A gente tentou fazer um ensaio, ela fez, se comportou e no dia foi igual. Foi bonitinha. Mesmo foi. com um monte de gente, ela fez tudo certinho. Uhum. É, assim, na, quando soltaram ela... Ela acha que foi tentar cheirar alguém e a gente pensa, ih, não vai dar certo. Aí ela volta e vai. Não. <laughs> Ai, fofinha, ah, bem fofo. Foi lindo. Gente, e vocês estão há é de juntos? Casados? Vai fazer um ano, mês que vem. Ah! Foi recente? recente. E juntos vocês estão há quanto tempo? Você já falou? 2015 faz. Três. Vai fazer oito. Gente! Bastante! É. Gente, vocês passaram pela crise, crise do 7. É! Passaram pela lá. pandemia. Pa, é, olha pandemia. Vai lá pra sempre, tá não. vendo? Eu falo e dessa vocês, crise. Estão... Não, calma, mas existe a crise do 7? Ah, eu não senti, não. Acho que tem crises mais rápidas, né? Não precisa esperar 7. <laughs> é, tem umas crises antes, né? Sei. Ai. Eu tô com o Júlio. Vai fazer agora? Que dia é hoje? É hoje? Não. <laughs> que dia hoje? 16. é hoje? 17. Então, eu não sei qual. Eu tive o um casamento lá em Punta Cana e uhum, teve aqui em São Paulo. Uhum. E aí eu não sei que data que eu considero. Qual que, de punta, foi quando? Foi é, 26 ou 24 de abril. Não, não foi. Foi de março, viu? <risos> Calma, <risos> e o daqui foi 30 de abril. 30 de abril, entendi. Eu tô, acho que, 4 anos e pouco, 5 juntos, né? Uhum. Você, Você morava pegar? em Curitiba, né? Morei em Curitiba um ano. Mas Bom você não surta. é de lá, não. Não sou. Ele é de lá, hum. por isso que eu escolhi Curitiba. Na pandemia a gente quis. É, por que, que vocês foram para lá? Ah, porque amiga, a gente primeiro que a gente pegou uma casa no na pandemia, né? Uma casa na praia durante um mês e pouco com a minha família. Verdade. E aí tipo era uma era condomínio, aí tinha a piscina. tal, foi outra coisa, sabe? A gente conseguiu ficar todo mundo ali uhum. reunido. E foi gostoso, assim, sabe? E aí a gente começou a falar: cara, a gente mora no apartamento, é, a gente quer isso, quer mais qualidade de vida, quer ver a natureza. Sim. A gente começou a procurar aqui em São Paulo, não, não dava. Aí, é, a gente pensou em morar em Florianópolis, quase que a gente foi pra Florianópolis. Mas eu falei: não, aí não vai ficar nem com a minha família nem com a sua? Vamos então pra Curitiba, que lá uhum. a qualidade de vida é muito boa também Sim. e não era tão caro. Aí a gente resolveu ir pra lá, ficamos um aninho exato, um ano aí recebi o convite do Pode, que babado cá. né? Eu falei o que que ela tá achando? Vai para Curitiba? Não não não, pode voltar quem <laughs> é, Mas, mas foi foi gostoso assim, foi bem foi bem legal, uh -huh. foi bem legal. É, você, gostou, você gostou bastante, né? Muito. E, e, calma, aí e vocês pretendem? Vocês, vocês moram em São Paulo? E aí? Vocês três? Não, vocês. Eu ah. falar vocês pretendem, porque você falou que já ia ver a casa e tal, depois do assalto e tal. Uh -huh. Agora vocês pretendem ficar lá? É. Nem tem plano de ver nada aqui. É, a gente tava, né? Sai, assim, vamos, não vamos, né? Pra o Só que daí a gente começou a fazer o crossfit. E aí agora a gente tá difícil de desapegar, assim. Gente, você, que hora você acorda? Mas 6 seis horas pra fazer o check-in no aplicativo e garantir minha vaga. Você tá brincando, tem isso? Tem. Você tá zoando, gente. O treino é sete. Daí eu volto a dormir mais uns quinze minutinhos. Come alguma coisa ou vai em jejum? Ah, eu tô indo em jejum. E tá de boa? Não desmaia? Não, mas eu acostumei eu já, tá já, é. Mas você começou agora, né, com... Ah, assim, assim, faz uns seis meses que eu tô indo, tipo, direto, assim, todo dia. Porque no início foi difícil de pegar, assim, eu ia duas vezes por semana e tal mas aí começou a fazer muito bem para mim, sabe, para minha cabeça, porque fazer exercício físico todo dia tipo ficar, hum, não, não é para mim e tal. Sim. Mas eu gostei muito por <laughs> por ser algo mais dinâmico, sabe? É, você encontra outras pessoas. E, enfim, é uma coisa que também te desafia bastante. Então, eu senti que, pro meu dia, tava me ajudando muito. Eu tava ficando mais disposta, menos ansiosa. E nos dias que eu não ia, eu sentia falta, assim. E num geral, não só do exercício, sabe? Mas daquela rotina. Vi que eu demorava mais para acordar, para despertar. Hum. Mas você sempre vai esse horário? Tipo, uhum. sério? Você, não, você já tentou ir outros horários? Ou já, tem é. que ser esse horário por conta da sua rotina, tudo? Para mim funciona melhor esse horário é. por conta da rotina, mas já aconteceu de eu não conseguir ir mais tarde, mas daí não. E aí é das 7 às 8. Uhum. E aí você volta, como que é? Conta o seu dia. Aí a gente volta, dá comida para todos eles, os dois gatos e a Charlene. Aí a gente vai tomar banho, Toma café da manhã e vai pro estúdio. E fica lá. E fica lá até umas sete horas, no máximo, da noite. E aí, às vezes, a gente leva a Charlene pra creche, pra ela ficar menos ansiosa também. <laughs> gente, creche, cachorro, muito bom, né? Muito não, bom. quando eu não morava aqui em São Paulo, era de Santa Catarina, eu pensava, nossa senhora, o cachorro vai na creche, vê se pode isso. Aí corta pra eu levando ela na creche. Botando a mochilinha, o lanchinho, é. aí tem o taxi Dog também, né? Que leva, também busca. tem também tem Imagina. a gente leva mas existe, sim. existe. Ah, e nos finais de semana, finais de semana quando vocês querem relaxar desligar o que vocês gostam de fazer vocês viajam bastante conseguem é a gente gosta muito de viajar mas a gente também gosta muito de ter o nosso tempo de descanso assim de sentar assistir um filme uma série enfim às vezes a gente sai para jantar com os amigos também mas a gente ama ficar em casa também a gente é bem caseiro e os amigos que vocês têm aqui em São Paulo vocês é, vocês conheceram são de lado como é que é tipo é a maioria é do meio da internet ou do CrossFit e agora é do CrossFit Amo. do grupo do Caio você toma tipo uns drinks assim ou você não bebe ah eu bebo socialmente sim é? é mas eu não sou tipo de cerveja eu não gosto é drink ou drinks eu gosto. vinho eu gosto vinho gosto também entendi e a galera, um tipo, vai... A galera do crossfit vai junto e toma todo mundo uns drinks, assim, ou não? Sim, sim. Aham. Uhum. Não, a galera não é... É que as pessoas têm a impressão de que no crossfit as pessoas são, né, muito... Eu tinha também essa impressão. Que as pessoas, nossa, não, todo mundo come muito bem, ninguém bebe, ninguém... Mas não, não é assim. É só uma coisa. Pelo menos no diferente. lugar que eu faço, não. Amiga, eu vou fazer o... que quê? Bate-bola. Ah, bate-bola, Gosto. Oh, eu tava Estou, ontem lá no Dr. Rafael. Vocês vão nele também, né? amo! Hum. Melhor Dermato. Uhum. Ele é, é demais. O que você faz nele? Tudo. Aquelas... <laughs> Desde é tudo. que... <laughs> tudo. é <laughs> Aquelas, o que você tá rindo? Eu não tô rindo. O <laughs> que, que foi? <laughs> Dó, Toma isso. água e tá Ai, Nossa, eu tô com sede e a água não entra. Mas você ontem. O que, que eu fiz ontem? Ontem você falou assim. <laughs> Gente, é, <mas>, o <laughs> que, que você vai fazer? Ontem? Hoje? Ontem eu fui renovar meu Botox. <laughs> ah, entendi. <laughs> Amor. Hum. Então não fica mais. séria pra eu ver. Ó, oh, oh. mas pego. ainda tá. É, não demora, né? Fio, fiz um. Uns 4, 5 dias é. pra sentar, né? Não é, é. assim que eles falam. Que gente, posso falar? Um dia eu falei pro doutor Rafael assim. Doutor Rafael, eu quero. <risos> <risos> eu, quando eu tive a Bia, eu fiquei muito tempo sem fazer nada, igual uhum. eu tô agora. Tô sem nada, entendeu? <laughs> e Botox, eu acho que, gente, é essencial o um Botoxinho, velho. Uhum. E aí, é, eu fiquei muito tempo, porque a Bia. Nove meses grávida, mas um ano e meio amamentando, não fazia nada. Hum. Aí quando eu fui lá, eu falei: olha só, doutor Rafael, <laughs> você faz o Botox mais forte da sua vida. Eu não quero, eu não quero piscar, eu quero ficar que inteiro assim. Aí ele tá doido, <laughs> e tal, que Ele não faz, né? Não, assim. não. Só que ele falou: tá bom, eu vou fazer mais forte gente chegou o computador na cabeça eu não conseguia <laughs> amiga eu ia me expressar e eu forçava, não sabia nada e eu gente o que tá acontecendo e eu tentava mexer e não mexia nos primeiros dias assim, é os gente, primeiros né? dias fica bem travado mesmo depois vai Deu soltando dor, um na pouco. Deu Deu dor na cabeça dor na cabeça eu falei nunca mais eu quero esse forte. mas eu gosto muito dele porque ele deixa bem natural assim tudo eu já fiz não foi agora mas eu já fiz Uns dois anos atrás, eu acho, preenchimento na boca e ficou com bem. Ele. eu tinha muito medo, aham. Uhum, fiz com ele. Desde que eu mudei São... pra São Paulo, acho que foi 2018, eu vou nele. Ai, que bom. Eu adoro eu ele, também. gente. Ele é ótimo. Eu também tô amando. Eu levei agora o meu marido. Ah, ele falou: o marido da Bu tava aqui ontem, antes de. Ah, ontem, ele foi falou. ontem. Foi onde ontem. É, porque eu fui ontem, no caso. Ah, então foi antes de ontem, foi antes de ontem. Ele foi fazer os negócios que tá caí. Perdendo um cabelo. O Thiago vai começar a fazer esse mesmo negócio aqui na barba. Sério, M -m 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 -p Pra crescer a barba? Dói. Sério? Dói? Ah, não sei. O Felipe chora. chora. É ele sério? chora? Sério, ele chora mesmo? Chora, chora. Escorre a lágrima, assim. Mas ele e já ele tá, tá fazendo, fazendo, fazendo faz tempo? Duro, né? Ele. Terceira sessão já. Olha que legal. E tem mais três pagas, né? Uhum. Tem que botar lá. E, e ele preenalhar. tá vendo. Ai, ainda diferente. não. Ele tá tomando remédio também, amoxidil. Como que é? Minoxidil. Minoxidil. <risos> Amoxilina. <risos> Minoxidil. E aí passando um, sh um shampoo diferente também. Uhum. Tá todo. E então, ele agora fazendo, né? O que a gente fala do doutor Rafael, o doutor passou uns cremes pra ele passar no rosto. E ele é muito certinho, o cara. Me irrita, porque ele é tão regradinho. Aí ele, nossa, eu tô sentindo minha pele já diferente e tal. Ele, mas eu acho que esse creme tá me dando espinha. Eu não tô nada. Ele tá com duas espinhas aqui. Eu falei, ou tava, ruim agora os poros estão ab abrindo tals, e tal. Tá, tá saindo, colocando tudo pra fora. Tá tudo pra fora. Vamos então de bate-bola, jogo rápido, com o Jonathan Fares. Ai meu Deus. Uma música. Hum. Ai, como é que é o nome daquela envolvidão do Rael. Rael. Ah, gosto. Internet. Internet é. Ai, minha vida. Nossa, olha a cara do <laughs> Nossa, olha Por que, que ele tá indo embora, gente? <laughs> Amor, eu te amo também, tá? Você também é a minha vida. Ai, ai. Notícia falsa. Ai, gente, eu sou péssima nisso. Senti Notícia falsa? Sim. É, o que você acha sobre notícias falsas? Não sei. Ó, oh, é tipo... É, é, como fala? A gente fala uma frase, uma... uma... Isso aí que a Bruna tá falando, e aí você responde com uma palavra ou é, é, é coisa curta, entendeu? Uhum. Tipo notícia falsa, odeio. Eu tô explicando. Ah, tá. Odeio, eu fico puta. Paciente, né? Olha, eu fico puta. Não, é porque eu ia responder notícia não, é, falsa. E também a gente não explicou isso, né, pra ela? É, verdade. Tá. Não, é porque é meio óbvio, né? <laughs> o que, que é óbvio? Ah, é o bate-bola, né? Não é isso, né? Ah, tá. Eu é que eu tô grávida. No notícia tá. falsa pra você é. Mentira do sério. Tá. Uma frase que te define. Hum... É difícil, né? Ai, eu não sei. Posso pular? Vou deixar, vou deixar. Um sonho. Acho que você já. É. Falou. Minha linha de make. Realização profissional. Minha linha de make. Não, o que você já tem. Ah, tá. Que eu já tenho. É. Uma realização. Uma, algo realizado já. Profissional, trabalhar com marcas que eu sempre sonhei. Boa. Uma realização pessoal. Hum. Agora é o momento de você falar dele. <laughs> Fala dele. Fala do casamento. Tô brincando. Um, eu acho que é ter alguém do meu lado que me respeita muito, sabe? Que é companheiro, que me entende, que tá sempre pro que deve é, assim, comigo. Compensei, compensei. <laughs> ele voltou, ele voltou. <laughs> Família é tudo pra mim. Essencial, assim. Um, eu sou um, Orcaholic. <laughs> uma Acho viagem que... inesquecível. Nova York. Nova York. Com o um Cavon? Não. Todas de Nova York, ah, pode. Você já <laughs> foi? Várias vezes. Não, a primeira. A primeira foi a mais inesquecível. É uma série. Gossip Girl. Um filme. Um... Poxa, eu quase não vejo filme. Não? Ah, tem, mas eu não sei agora. Tá. Eu não sei, Uma, comi impressão. uma comida, <laughs> comida preferida? É, um... Risoto. Do que? De limão siciliano. Amo você fazer um muito bom. Ai, Vou fazer depois de você comer. <laughs> uma bebida preferida? Coca Zero. <laughs> é isso. Temos aqui o Bate Bola. <laughs> bate Bola. <laughs> bate Bola. <laughs> seu, boa, seu, boa. Seus pais moram ainda lá em, uhum. em Camboriú? Sim. Eles é muito pra cá ou não? Mais ou menos, assim. Meu pai, mais uma vez por ano, assim, quando ele tira férias. E minha mãe vem um pouco mais. Mas a gente, às vezes, reveza, né? Agora dá pra viajar mais e tal. É que antes realmente ficou mais difícil. Sua mãe é costureira, né? Ela a gente gente sabe. Ah, a gente pesquisa, pesquisa, né? Sim. Na vida. Hum. Seu pai hum. faz o quê? Ele trabalha numa empresa de alimentos. É, é bem grande. Se chama Camil. Porra! <laughs> É apenas o arroz que eu como em casa. Exatamente. <laughs> é bem grande, Famito. É bem grande, se chama Camil. Eu amei. Eu amei. É tipo assim: ah, ele trabalha numa empresa de bebida, sabe? É, é bem grande Coca-Cola. Coca <laughs> É que às vezes tem gente que não sabe, né? Ah, será? Só que não faz mercado, né? É. Tem é. Muita, muita opção, né? Tem arroz. Tem, assim, mas... feijão. Ele feijão. vem aqui ele fala, ó, oh, esse daqui é da Camille, esse daqui é da Camille. Gente, é muito é tá bom. Isso é uma costura, tipo, roupa pra você? Faz roupa pra você Então, ou não? é que ela não gosta muito de fazer sob medida, assim, ela faz hum. mais conserto, sabe? Tipo, ah, barra, tá, tudo. Tá, entendi. Pequenos reparos. É, pequenos reparos. É bainha ou barrinha? Bainha, amiga. para fazer a. Mesa, ali. É. Barrinha é isso aqui. Nossa, eu já ia falar barrinha. Então. Não, é bainha, né? ela com certeza tá assistindo e vai comentar é bainha gente bainha né Lógico mas eles não falam barra é. da calça pois, pois é pois então nossa mas vocês têm que se juntar de voltada tá aqui <laughs> pois então é barra da calça ah, vou fazer o que fazer barra? a barra ah, vou fazer a barrinha da calça é. não aí me inventam bainha <laughs> mas é que tem a bainha do vestido tem que fazer a bainha da saia mas é a barra do vestido a barra da saia Tá bom, quando você quiser falar barra, <laughs> você fala barra. Hum. Mas dá, para falar bainha. Hum, tá, então tá bom, vai. Hum. Eu espero. É, eu tô falando bosta. Será que eu tô defendendo uma coisa ah, que não existe? Agora, Ai, vai. Não. leva as Agora vai até o final. <laughs> Vamos de perguntinhas do Twitter? Vai. Bora. Rebeca falou assim: O bonde da Jana chegou. Uhum. Jana, recentemente você teve a experiência de encontrar a Anastasia Beverly Hills e a Norvina em um evento. Ficou muito feliz. Ah, você tava nesse evento? Uhum. Ah. Fico muito feliz por todo o reconhecimento que você tem ganhado. Qual, qual grande é, estrela do mundo das Makes você quer conhecer? Amo seu conteúdo e sua autenticidade. Muito atamo vocês e sempre estou acompanhando o pódio delas. Beijos. Beijo, Be Rebeca. Uhum. Qual que você ainda quer no mundo das Makes, Estrela mates, é do conhecer? mundo das Makes. Ai, eu acho que queria ser tudo conhecer a Ruda Beauty. Ai, sim, sim. É... Eu adoro também a Nick Tutorial 6. Vocês... Sabem quem é? Sei ela também então é que eu ainda tenho um apego com a Micaela mesmo depois daquele negócio lá mas eu gosto dos vídeos dela pode quem quer é? a, a da, se, da, treta, a do da treta dos cílios é. foda né triste complicado ela, e, ela se posicionou depois ela falou então isso bem, é o pior eu acho depois. que não sabia não tipo fingiu acho que, que ela, ela fingiu aconteceu. que tava né para mim, isso é o pior. A pessoa finge que nada aconteceu e segue a vida. Exato. E, tipo assim, faz todo mundo de é trouxa. É porque não, as pessoas também esperam uma satisfação, sabe? Tipo, nem que seja, poxa, eu errei, né? Exato. Não, e eu fico pensando, tipo, como que a marca aprovou isso, sabe? Uhum. Porque era uma publicidade, não era? Era. Como que passa? Daí tem as teorias de que a marca também Pediu. sabia e queria que desse esse e todo. Eu não consigo entender gente. tipo qual que é desse marketing que negativo, negativo. Pra... negativo. Eu também não. Eu, também eu não. fico me perguntando o se as pessoas fazem de propósito, tipo para realmente gerar engajamento tipo ao início, sabe? Porque na minha cabeça não, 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 não faz funciona, sentido. Mas, mas, mas pode do... sim, viu? Eu, eu acho eu acho que deve ter muita gente que faz de propósito e, e... tipo falem bem, falem mal, mas falem de mim, né? E caga, né? Pra que tudo tá acontecendo. Eu não sei como. Você... Eu já teria. Nossa, minha psicóloga estaria morando na minha casa, se fosse <laughs> comigo. O que, que é Eu não ia conseguir dormir. Ah, é. Não, e por conta desse negócio da base, eu nunca recebi tanto hate na minha vida como eu recebi dessa base. E aí Gente. eu fico me perguntando, tipo. Mas e por quê? Outras... Porque você não xingou? É, porque, assim, por mais que eu fale que não. Na minha opinião, não vale o preço, mas eu analisei o produto em si e porque na minha pele eu achei ok. As pessoas não admitem, sabe? Tipo, ai, não. Aí, o que mexe comigo é quando julgam a minha honestidade, meu caráter, sabe? Aí, eu fico mal. E aí, foi o que aconteceu, assim. As pessoas falando que eu recebi, que eu tô passando pano, coisas assim, sabe? Uhum. E aí, pra mim, isso me deixou mal, assim. Só que... É que eu nunca me envolvi em polêmica, assim, nesse nível, sabe? E aí, eu ficava... Ai, meu Deus, que bosta. O que, que eu faço? Mas, será, será que, às vezes, as pessoas talvez, nem tenham assistido o vídeo todo e já vão lá. Não, com né? certeza. A maioria, né? A da maioria, frente. porque tem uns que eu faço, eu falo na hora, assim, olha, esse vídeo eu não acho que vale, nanana, mas eu vou mostrar para vocês isso. Ai, não, é público. Entendi, entendi. Eu acho que é muito muitas pessoas para causar, e eu acho que quando uh, é uma polêmica, fura a nossa bolha, né? E aí vem gente de tudo, assim, tudo quanto é lado que você nem imagina, que nunca te viu na vida, não te conhece, enfim. Sim. Aí rolou um negócio também no meu YouTube, quando eu fui testar a base, eu joguei água na minha cara. E aí ficou tudo manchado. E eu falei, caramba, ficou tudo manchado a minha pele. E aí nisso apaga uma luz atrás de mim. E aí o Thiago vai ligar a luz e nisso eu, tipo, quis tirar um papelzinho que tava aqui grudado e não saía. Aí eu baixei a minha cabeça, tirei o papelzinho e voltei. Só que a minha editora cortou. Enfim, eu assisti o vídeo e aprovei ele assim também, porque eu jamais imaginei que as pessoas pudessem encrencar com isso, né? Mas quando a Falaram luz volta é que quando a luz volta, a pele não tá mais manchada mas isso acontece às vezes com algumas bases, por exemplo, que oxidam, alguma coisa Sim. do tipo. Você molha, ela fica manchada, mas depois que seca Azeita. volta ao normal. Uhum. Acontece eu tenho é. uma base que eu passo quando eu vou passar o fixador. Às é. vezes quando vem as, as gotinhas Exatamente. fica manchada, eu falo ah não, véio, uhum. vou ter que fazer alguma coisa. Uhum. E dá dois segundos some. Exatamente. E foi isso que aconteceu. Aí causaram isso. É a ah, claro, né? Com o corte é óbvio que a base vai voltar ao normal. Não, aí Tipo, causaram muito, principalmente no meu vídeo do YouTube, por conta disso, sabe? Você teve que postar o sem corte? Depois? Postei no short, sem cortes, mas ao mesmo tempo, na hora que o Thiago vai ligar a luz de volta, eu me abaixo pra me olhar no espelho ele que fica embaixo para tirar o papel. Tanto que é muito rápido, não daria tempo de, sei lá, eu retocar ou algo do tipo. E eu, tipo, porque ah, no vídeo que sem cortes, mostra que eu tento tirar na hora e ele não sai. E eu fico assim, porque eu não queria também. Fazer isso, porque daí ia detonar ali onde tava a base, enfim. E aí, eu me abaixei e voltei, mas eu postei, tá? No meu shorts pra quem quiser ver. Esclarecimentos. Ai. Eu amei sua make de hoje, viu? Ai, me eu, eu costumo usar assim também, com um negocinho, mas eu nunca tinha pensado em colocar... É um iluminador ou é um branquinho? É um glitter, tipo um delineador em glitter. Que lindo que ficou! Mara! Arrasou! Uh... <laughs> A Dri perguntou, já aconteceu de ter que falar bem de algum produto que não gostou tanto? Não. Nem no comecinho? Como assim no comecinho? No comecinho das publices. Putz, não me lembro. Não me lembro. Não. É porque eu acho que se um produto não é tão bom, é, eu vou falar o que, que eu achei. E aí a marca, tipo, às vezes vem, né? Eu retorno, ah, quero tirar tal parte ou x parte. E nunca tive um retorno do tipo, ah, não, eu não quero que, que fale isso, sabe? Uh -huh. Sim. Mas sim. é que não me lembro, assim, das minhas primeiras. Você lembra qual foi a sua primeira, publi? Eu lembro que foi uma loja de roupa lá de Bonário Camboriú. Ah, <laughs> foi, foi de... roupa. Uh -huh. Foi roupa. Foi meus primeiros, acho que... 200 reais. Ah, sabe o que eu pensei? Cê, fazer uma linha de esmalte, tipo, de cores assim. Ah, eu super toparia. Legal, né? Inclusive, eu amei a cor do teu. Não olha muito de perto, que já tá na hora de, de retocar. <laughs> Mas é um lilásinho bem lindo, branquinho, assim, né? Ah, eu tô muito na vibe do lilás. Eu adoro. Eu adoro também. Vamos lá pra próxima. Duda perguntou assim: Como que é manter a frequência no YouTube agora que os vídeos curtos conquistaram a galera? Cara, é um desafio. A Duda? É. Duda é um desafio, meu Deus. É... Enfim, eu tento me organizar, sabe? De... Em questão de agenda e tal, para conseguir manter tudo. Mas como eu falei pra vocês, eu acabo priorizando o YouTube e às vezes eu deixo a desejar nos, nos vídeos menores, mas eu tô tentando colocar na minha cabeça que hoje é importante eu priorizar os curtos, sabe? Sim. É... Mas eu acho que é muito questão de organização, assim, eu sou bem. Eu já fui um pouco mais, mas acontece que também tem muita, muito trabalho, graças a Deus. Mas os públicos, queira ou não queira, tomam bastante tempo, porque aí tem o briefing, e aí você tem que pensar numa ideia que se encaixe no briefing, no que você já está acostumado a fazer, no que o público poderia gostar, e pensar numa ideia diferente. As meninas que trabalham comigo também me ajudam muito nisso. Mas acaba tomando mais tempo do que um vídeo que eu gravaria organicamente, né? Mas eu acho que a principal coisa é organização, sabe? Sim. Ai, nem me fala. Eu tento tanto voltar pro YouTube, gente. Eu queria ah, voltar. mas por favor, né? Pode delas? <laughs> Não, mas o meu canal pessoal... O teu pessoal, canal, sim, sim. E ainda tem o, o canal meu e do Júlio. Ai, olha... A gente tenta aí. É que o YouTube ideia, hoje tá? é o que mais dá trabalho, né? Nossa Senhora... E Tem a questão da edição. Uhum. Isso para mim é o que mais dá trabalho. Uhum. Aí você manda, aí vem do jeito, aí você corrige, aí vai do. Uhum. Aí vai... É. O tempo que você perde corrigindo, por isso que eu uhum. gosto de ao vivo. Uhum. Ao vivo fez ali, Sim. meu, é aquilo e deu, Exatamente. sabe? Exatamente. Mas a, a nossa editora hoje, ela já sabe o nosso jeito, sabe? Ela tá com a gente já faz mais de três anos, eu acho. Então ela sabe muito, assim, já tem. a gente precisa arrumar uma editora que saiba o meu jeito. <laughs> Não, é que no início é normal, sabe? Você vai assistir, vai querer mudar várias coisas, só que aí ela vai. A pessoa vai entendendo o que, que você gosta, Sim. o que, que seria bom tirar ou não. E ela é exclusiva sua? Uhum. Tô zoando. Você não sai daqui uma semana, gente já sabe né? <laughs> Tá ferramenta. Tô zoando! Oi, Epiero, é é <laughs> Sh Shirley! Jana, como é viver nesse meio da internet? Onde tudo parece perfeito, mas não é. Te amo. Nossa, boa pergunta. Profunda. Gostei. Chile, beijo. Ai, olha. É, eu acho que eu falo pra todo mundo que nunca... É, Baseia a vida da pessoa que você tá vendo, tipo, nos stories ou na internet, como se realmente aquilo fosse a vida dela, 100%. Porque aquilo lá é, sei lá, 5% do que realmente acontece. As pessoas escolhem é, o que, que elas vão postar, né? Independente. Até as coisas ruins as pessoas escolhem o que, que elas vão comprar. Comprar. Eu olhei que ela tava fazendo ali. O que, tá que elas água, vão desculpa. postar. Então. É... Já me perdi. Qual era a pergunta mesmo? <risos> Desculpa, <risos> gente. que desfocou foi a água. Ai, eu tô, tô com sede, véi. Desculpa. Quer mais Amiga, alguém? olha aqui. Quer, já favor. que a gente interrompeu, tem que começar a deixar umas garrafas comigo, né? Só você ficar servindo, eu tenho meu esconderijo aqui, ó. Ah, <laughs> meu é esconderijo. Pronto. Eu posso Mas é aí. como viver numa... Internet onde tudo parece perfeito. Tudo parece perfeito, ah. é. Eu acho que é isso, assim, você. Não se basear na vida não dos se basear outros. na vida dos outros, porque realmente até as coisas ruins que as pessoas postam, elas escolhem como postar, como falar, como comunicar, né? Então. Eu não posto coisa ruim, sabia? Eu, eu também, não. não. Eu me sinto na bad. Be... Eu, eu, eu fico mais na bad ainda de falar. Uhum. Tipo, Sei. lembra do negócio. É, porque eu acho que, tipo, eu não quero que a pessoa entre no meu perfil. Porque eu acho que já tá tudo tão, uhum. tão, sabe, pesado. E aí eu não quero que entrem lá no meu perfil para ver mais coisas. Sim. Eu conto depois que passou e é. de uma forma mais leve e mais cômica. Uhum. Tento ver uma, uma uhum. parte engraçada, sabe? Boa. Algumas coisas, assim, mas não uhum. não foco muito, não. Eu não, não me sinto bem. Sim. Falando. Ai, não sei. É, eu tenho um pouco de dificuldade também de falar coisas. É, sei lá ruins, não por tipo querer mostrar uma vida perfeita assim, mas eu no geral já sou um pouco mais fechada assim, então se eu tenho dificuldade de me abrir com uma amiga ou até mesmo às vezes com o Thiago, ainda mais na internet, imagina. E é foda porque você recebe julgamento de todos os lados, né? E às vezes você não, não quer. Sim, sim. Às vezes enche o saco assim, né? Fica mais vulnerável, é. né? Eu Arlete. É minha mãe. Ela falou assim, barra da calça, mas pode ser bainha também. Viu? Barra. <laughs> Mas é barra é também. É dois, Dona <laughs> Porra, Ela falou que é barra também. Mas, amiga, barra da calça. Vai no diminutivo, é bainha. Te, corre, te corta o R. <laughs> hum. Tá, como é que hum. Ale, perguntou assim, o que você pensa pro futuro? Algum projeto? Ale, eu tenho esse sonho, mas projeto já de, que vai acontecer é a linha de... De prata, com a céu de prata. Ai, Ai amo! amo! Ah, céu de prata... <risos> <risos> Mostrando. Céu de, de prata... Esse daqui é céu de prata também, ó. Ai, ah, eles são quando maravilhosos. Eu, quando eu uso prata, é sempre... tipo, gosto tudo deles também. É, é então... Aí ah, já tá pra, pra... A gente vai mandar pra vocês. Eu Vamos. vou lá amanhã pra pegar todas as peças certinho. Que até então, eu tava na fase de escolher e definir. Mas qual é, vai ser é o isso? tema? Vai ser uma coisa mais glam, assim. Hum. Que eu... E é spoilers aqui? Não, não, aqui não. Aqui são coisas que... Ah, eu vou pegar amanhã a linha completa para fazer algumas fotos e tal, pro press kit. Ah, eu ia falar. Você já fez o, o ensaio? Não, ainda não. E aí o ensaio vai ser na outra semana, eu acho. Ai, demais. É. Quando que lança? Tem a data já? Então... Acho que eu acho que é isso, dia 10 de abril, que é o dia do nosso casamento. Não é uma linha de noivo e noivas, mas noivo. Não é uma linha de noivas, porque eles têm, né? Mas a gente queria que fosse uma marca, uma data assim que fosse marcante, sabe? Sim. Porque faz parte da minha vida também Sim. e tal. Sim, legal. Oh. Fofo. Uhum. Uhum. Rafa, não tenho perguntas, só queria dizer que te admiro muito. Acompanho o canal há uns quatro anos e não largo suas diquinhas de make por nada. Uhum. Você é pura luz, te amo muito, linda. Ai, Rafa, beijo, uhum. obrigada. A Ju perguntou aqui: quando você vai voltar a fazer receitas fáceis? Eu sigo <laughs> até hoje suas dicas. Você fazia receitas fáceis? Eu também fazia, eu amo! Não, mas Onde sabe tá? o que é? Quero Deixa ver. eu contar, a tur... Eu sou péssima na cozinha. Sério? Uma negação, assim. Aí o que, que eu fazia? Eu pegava. Porque apareciam muito, muitos vídeos no TikTok pra mim de receitas fáceis. E eu pensava, ah, quero ver se é fácil mesmo. Se eu conseguir, todo mundo vai conseguir. Aí eu gravava tentando reproduzir, ah, entendeu? Legal. E aí eu aprendi várias receitas fáceis dessa forma. E aí a galera gostava bastante, porque daí muita gente também tentava, fazia. via que eu conseguia. <laughs> então era mais fácil. <laughs> Mas hoje você não cozinha mais. Ah, eu nem tenho. cozinhei. Não, mas nem tenta refazer <laughs> receita, assim. Não, eu faço o básico do básico, assim. Tipo, um café da manhã, um ovo mexido, um ovo frito, eu sei fazer. É, mas... Bacana, bacana. <laughs> não, mas é. É, não faço. Quem faz é ele. Ah, ele cozinha? Uhum. Ai, que bom, né? Pelo menos um cozinha. Maravilhoso. <laughs> A Vitória, A Vitória. Sou eu? É? é. Não é, mas tudo bem. <laughs> Conta um Essa pouco. Era né? eu? <laughs> Mas já tô cozinhando. Tô... Era eu, gente? A já, tá ficando já, tô, já tô. Quando vai voltar a fazer receitas fáceis? Era. A Vitória <laughs> perguntou: conta um pouco das viagens que você já fez. Egito, Maldivas, Dubai, Você Caraca. Já foi pra Egito? Uh, Egito? Vitória, né? Vitória. Vitória. Sim, a gente foi o Egito ano passado. Foi a convite de uma empresa de turismo, a Civitats. Que eles organizam, eles, eles já têm um roteiro, assim, de viagens e eles queriam divulgar mais esse roteiro. E a gente foi, foi muito legal. Que muito vasto, diferente, bom. assim. É uma cultura totalmente diferente, enfim, foi bem legal. E Maldivas? E foi a lua de mel, foi Maldivas e Dubai. Você também? também foi, né? Aham, uh -huh, uh -huh. Eu tinha alguma <laughs> lembrança. Gostaram? É. Nossa Senhora. É? Não queria mais ir embora, né? Hum. Nossa, é muito perfeito. Nossa. Vale o tempo, assim? De... Vale. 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 É porque é muito longe, né? É muito longe. Buscaram quanto tempo lá na viagem toda, assim? É, então a gente ficou. Na ida foi Dubai, né? A gente ficou uns quatro dias em Dubai e uns quatro em Maldivas. Acho que foi isso. Ah, Deus, foi, foi pouquinho, aproveitar. assim, mas. É, eu queria ter ficado mais, mas eu sim. me surpreendi muito com Dubai. Nossa, eu amei, amei, amei. Ô, mas Legal, amei. maldi, você não concorda que depois chega no terceiro dia, não tem mais o que fazer? É, não, não tem muito o que fazer, assim. E mas... aí chega uma hora que ah, Tem! <risos> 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 gente, quem aguenta a Bruna? Não dá, Ai, mãe. gente. Ai, Bruna, eu ia se casar, nem transa, ah. gente. <laughs> E fica se pagando no <laughs> podcast. Ai, ai. Ai, quase. <laughs> Tiago tá rachando o bico atrás. Ai, a Simone. Vai, Bruno. A Simone. É, só pra dizer que as três são lindas. Hum. Fofa, obrigada. Esperei por esse dia. Gera não pode delas. Acompanho muito as três. Beijos do Japão. Olha! Tá pra você? Gente! Simone? 8, da, 8 da manhã ela tá assistindo nós. Olha! Deve ter voltado do crossfit. <laughs> que amor, Simone. Obrigada. Um beijo. Beijo, Simone. Beijo, sim. É, Yasmin Barreto, ela falou: Jana, conta sobre é, uma viagem inesquecível e algum perrengue chique. Beijos. Uhum. <risos> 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 viagem inesquecível, acho que é a de Nova York, foi a primeira. Foi a primeira vez que a gente foi para Nova York, é a primeira vez que eu vi neve e tal, porque estava nevando. E foi muito especial, assim, a gente foi com um casal de amigos e. Ai, eu fiquei deslumbrada com Nova York. Eu não que eu, eu nunca tenha viajado para muitos lugares, mas alguns lugares eu já fui de todos. O Nova York é o meu favorito, eu amo. E aí a gente fez um passeio de helicóptero lá, foi ah, muito legal. É, então esse é um perrengue também que a gente passou, porque a gente contratou o passeio para ser final da tarde. Um frio é aquele que é aberto? Uhum. Hum. Com os pés pra fora, assim. Gente. A Alexa queria que eu fosse, amiga. Eu falei, ó, oh, amiga, tava tá frio, velho. Ela foi sozinha. Senhora. Vocês foram é e congelou. É, não, até que o que o pior é o vento, assim, na cara é muito forte, sabe? E aí. Ai, se você não tá de óculos, fone, tu não consegue aproveitar muito. Sim. Mas enfim, a gente contratou o passeio pra ser final da tarde e aí tava em letras bem miudinhas, assim, que tinha que chegar, <laughs> sei lá quantas horas com antecedência. A gente não chegou, a gente chegou meio que em cima do horário. E daí não podia mais. Daí a gente teve que fazer o passeio à noite, né? E. Sem treinamento. Sem treinamento, Sem treinamento. Sim. A gente chegou lá assim. Se... se desse uma merda, a gente tava ferrado, porque a gente não fazia ideia. É, depois de um tempo caiu um desses helicópteros. Gente, muito pensando, como é que voa aberto? Muito doido, né? É, você fica preso lá, mas se bate um vento ali ah não vento bate toda hora eu achei ruim assim a questão do aberto porque é muito vento é muito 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 eu acho que eu teria curtido mais se fosse fechado sabe mas tem a minha foto lá com os pezinhos pra fora temos a foto engajou nossa igual quando eu fui pro para onde que eu fui amsterdam Aí tem um tal de um balanço lá, né? Caro pra caceta, você subir naquele balanço, andar três embaladas e sair. Eu falei, mas a minha foto vai sair? <laughs> Chegou, a eles não deixavam a gente tirar com o celular, tava só eu e o Julio, Caramba. não tinha ninguém pra tirar. Eles tiravam com o deles e aí tinha que pagar a foto. Hum. Véi, amiga, quanto foi mesmo? Eu até postei falando. Foi caríssimo. Caríssimo, caríssimo. Pois paguei, né? <laughs> só pra postar no Instagram. Ainda falei, gente, engajem, porque a foto foi cara. Contei tudo nos stories, mandei o povo lá <laughs> É isso aí, eu vi Mas essa a foto. minha fotinho. Tá me lá. me passar esse passeio para fazer eu falei assim Não, é só Vocês gostaram de Amsterdã? Muito. Gostei. Nunca gostei. fui, tipo, não aproveitei o que Amsterdã tem para oferecer, nem eu. <risos> <risos> eu gostei assim Entendi. achei um cassino Entendi. lá fiquei lá ah você é do poker Sou né do eu cassino. já joguei mas eu já eu não me lembro mais faz muito tempo mas eu jogava ah, direto assim que não legal. não profissional né pelo tipo amor de com Deus com amigos é. assim ah que legal um jogar para te levar nos eventos por favor somos mais mulheres jogando obrigada que foi? Você não aproveitou o que é Mr. Por que você tá perguntando? Você também falou que não, que você não aproveitou. Eu também não, amiga. Eu nunca nem fumei maconha na minha vida. Olha aqui. Não, não, não fumei lá, não fumei nem. Comi um pedacinho. <laughs> mas não, não aconteceu nada. Mas confesso que eu fiquei curiosa pra provar as balas de maconha. Lá tem umas balas tipo balafine. Sim, ah, mas já tem... vi. Nunca aprovei também, mas já vi em Los Angeles. Tem uma loja, tipo, parece uma Apple. Da maconha. Mas, cara, <laughs> Nossa. Já, eu perguntei, Isso. pesquisei, né? Porque tinha os pirulitos, tem tudo, né, gente? Uhum. Tem tudo de maconha lá. Aí os pirulitos, tal. Gente, lá ela. é legalizado, pra é. não sabe. Vou comprar, tipo, os pirulitos. Aí eu fui pesquisar, tipo, é só o, o cheiro que eles colocam, uhum. é a essência. Não tem nada que vai te deixar doida. Tipo, nada que vai dar o barato da uhum. maconha, sabe? É só, tipo, acho que os brownies mesmo que são Sim. e o fumar, uhum. né? Então... Ah, balinha também não? Olha, só se você for num coffee shop e eles produzem essa bala. Mas se você vai numa padaria ali, numa lojinha. X. Num... Foi o que me falaram, assim, sabe? Ah, então entendi. É muito tipo, doido, açúcar. né? E qual que é o lugar que você sonha em conhecer? <laughs> Ai, eu, eu tenho muita vontade de conhecer Londres. Nunca Ai, fui. lindo, né? Deve ser lindo. Eu é, também. e tipo, uh, por exemplo, Japão, Coreia, também tenho vontade. E voltar cheia das make pra testar, né? Sim. E do skincare. Você tem que ir lá, gente, é. comprar as coisas. A coisa. trabalho, Jana. Sim. Japão, na Coreia também tem muito, uh -huh. né? A gente tem que falar assim, porque daí ela se convence, entendeu? Já que ela só fez trabalhar, <laughs> é. aí ela fala, vou lá trabalhar. Mas você vai, fo você vai gravar muito conteúdo. Sim, eu imagino. <laughs> Indo e depois no posto. <laughs> Ó, oh, e a. Fala. Não, tem... é que a gente até ia ano passado no, pra Coreia com os amigos, só que aí juntou, foi a viagem de Nova York que foi próximo. O Thiago foi, fez uma outra viagem também, foi muito próximo. E acabamos não indo. É, agora a gente vai fazer a dança, você sabe, né? TikTok? Você sabe dançar? Não. não sabe da dançando no TikTok, não, não costuma. Depois de ensaiar horas e horas e horas, eu. Tem que em uma a gente bola. pega uma facinha. Tem várias, Galera, arrasem aí nas indicações, tá? Manda indicação pra gente de qual dancinha que a Jana <laughs> tem que dançar. A gente podia dublar o, dublar, o... segura. Zoeira. Qual é Vai que é tua. Falei, é e, <laughs> e ela vem segura. assim. Ó. Tô zoando, gente. Tô zoando. Calma, calma. Mas se ela quiser também, sei lá. Mas, ai, Janal, muito obrigada por ter ai, vindo. muito amei. Nada. Foi um prazer, mais. é amei. verdade. Obrigada a vocês pelo convite também. Tô aqui super feliz, porque eu tava pensando em casa, meu Deus... Vou ficar nervosa, não vou falar nada, vou falar toda me tremendo. Mas desde o início, quando eu cheguei, a gente já começou a conversar, um papo super gostoso. Foi muito bom. Amei. Então, isso que é, que é legal do podcast, que, tipo, não é um. Não tem um roteiro. A gente já falando esse falar Sim. da maconha do nada. É, Ai. tipo assim, sabe? Não tem muito. Sim. Foi mas... muito gostoso. Obrigada pelo convite. Oh, Amém. Obrigada a você. A gente amou, amou mesmo. Aê. Sério. Gente, então, até semana que vem. Hum. Né? Acabou, pode. Gente. Até semana que vem, acabou. Mas a gente vai lá pro TikTok, pro Instagram, que a gente vai postar. Já manda aí o que, que vocês querem, tá? Que a Jana dance, ou que a gente duble, ou que faça um challenge, sei lá. É, a gente. Manda aí indicação, tá? Que a gente quer. Obrigada. Um beijo! beijo! Tchau. <laughs>